Atenção, internautas! Caralho, internautas é. Foi longe. Internautas. <laughs> Atenção, internautas! Sejam bem-vindos a mais um Pode Par. Um Pode Par, muito legal e agradável, eu sei que isso vai ser. Com então, certeza. pega a pipoca, ou pega certeza. alguma porra aí para você beber. Não, eu ia falar alguma porra pra você beber. Água, refrigerante, ou um. Mano, refresco, suco, é. um Então, bom, mano. Tá tudo bem, gordinho? Eu tô bem. Quarta-feira maravilhosa. Cabelinho novo. Ah, e... nem tão de fone hoje. Só pra mostrar. Toma, toma. Ó, toma tá bonito. Toma. Tá toma. elegante. Caralho. Na real, essa camiseta tá mais bonita do que... Caralho, eu não, sa... eu não tinha visto essa do, do essa Corinthians. Essa aqui é Unidos, de não. treino, de 2020, se não Aí não me ela não cabia em você, você tá emagrecendo. Aí emagreci e voltou. a ah, servir. Eu tô usando, tô feliz. E hoje tem jogo do Corinthians contra o Remo. Vai precisar fazer 3x0 pra passar, já tô triste. Mas, não tem um dia. Vai ser louco, a gente vai ver. Vai ser. Vai ver. Hoje estamos com ele, mítico. Quem? Porque da outra vez o BRK Caicedo atrapalhou tudo. É verdade, né? Ele atrapalhou tudo, é, é. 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 atrapalhou o nosso papo. Atrapalhou. Eu quero uma sala de palmas para ele. Funk Black Cat. Funk! dois, Olha ali, Tá bem funk. Tudo tá bem, bom, irmão? mano? Eu sou um internauta. Ah, internautas. <laughs> Galerinha aí surfando na net. <laughs> Galera Navegando. Aí. É, mano. Você tá bom, aí? cachorrinho? É tudo suave, mano. Obrigado pelo, pelo convite. Um prazer estar aqui. <laughs> tá, mano? Novamente. É, Ninguém a vai te atrapalhar hoje. Foi... É, é verdade, né? Eu fui de coadjuvante, é a primeira vez. <risos> <risos> Como é que foi que você veio da vez do, do, no dia do Edu? Você tava junto com ele no evento? e você falou: Ah, vou, vou ir lá com os meninos, com ele também. Ah, é que ele veio acompanhado com o Vandep ali. E o Van Depp tava junto com o rolê, assim, eu tava junto com o rolê, porque a gente foi na BGS e tal. Daí eu, eu vim junto, né, mano? Só pra ficar assim, de, olhando assim de, de longe. Despreita, né? né? Sem a menor pretensão de participar. Vocês que me chamaram, sai <laughs> fora. <laughs> a gente já queria, ó, a gente já queria muito que você viesse aqui. Nosso diretor, o Alex, ele é muito, tipo, ele curte muito você. Ele falou, calma, mano. E ele sempre ficava, mano, tem que trazer o funk, mano. Verdade. Desde e... o começo, tipo, tipo só o... pro Alex, mano. Aí ele ali, ó. Valeu, Alex. Aí, ó. Mostra. Ele falou assim, mano, acho que foi a primeira pessoa que eu acompanhei no YouTube. E você... Como que você descobriu o YouTube, mano? Pra começar... Tipo, você assistia quem? Ah, no, na época, o YouTube tava engateando, assim, nessa parada de gameplay. Só que não, não exatamente tinha muito gameplay. Só que do COD, tinha... Era coisa de 2010 pra frente, mais ou menos. 2009, 2010 aí tipo tinha uns gringos lá que que eu curtia assistir porque eles tinham aquelas montagens malucas lá é engraçado, né? As montagens daquela época não são nada comparado com o que a molecada faz hoje, tá ligado? Sim, e era, dizia, mas né? era muito louco. Mano, é que nem. É tipo que nem skill de esportes, uh, assim, que vai evoluindo ao longo do tempo, tá ligado? <laughs> Sim, tipo, mano. É verdade, mano. É, o povo vai ficando uh, muito mais habilidoso, assim, vai demonstrando mais habilidade. Mesma coisa com o COD da vida, sabe? Naquela época tinha aquelas montagens lá, hoje em dia então você, os pra... moleques são absurdos. A gameplay que você via era só, tipo, meio que melhores momentos, assim tipo cortadinho editadinho, era isso? Mano, por mais bobo que pareça, uma das coisas mais populares era o cara saltando de uma plataforma, dando 500 giro e uma snipada num boneco lá longe para terminar a partida. Tipo o nome e a música é... era um dubstepzinho? Ah, sempre. Do scrap, né? Não, depois. Veio em 2011, 2012, daí morreu em 2013. <laughs> Usaram tanto nunca que eu uma chega. Nunca mais. Toda a intro de um cara que tinha canal gamer tinha que ter a letra em 3D. O tremendo, Ted, o TED me o mostrou ah, a primeira intro dele. Mesmo. Ah. Você teve a, uma intro com eletrônica? Eu não tive, eu não tive. Eu não você tive. não é de verdade. Você não entrou no, nessa Eu mandinha. nunca tive, eu usava aquela intro da machine. Ô, <laughs> <laughs> oh, mas isso aí dava uma inveja, irmão. E quem era criador e não tinha network C nenhuma. Você já criava com machine? Não, tá? mas não, eu vi o Júlio criando e eu vi o Júlio falando que, tipo assim, Ô Igor, agora começou a pagar. Só que uhum. pra você receber do YouTube, você tem que ter uma network, ou o YouTube mandar o botãozinho para você clicar e tal. E o dele não tinha destravado isso. E aí, a gente via quem tinha o, o lance da Machinima ali, e aí ficava tipo. Nossa. Esse porque é a, gente, a gente era amador e os caras já eram pique. Não, era Machinima era machine Machinima era sinal de status na época, mano. Tipo, Isso. ainda é. mais lá em cima, ficava em cima uh, director. É tipo, é. diretor da Machinima, não sei o quê. E aí, parecia que era obrigado a usar a intro do Machinima, mas não, quem <laughs> não era, era, queria usar, não, tá, tá ligado? Que, mano, não sei quem espalhou o um rumor de que a Machinima pagava um bônus pra quem usasse essa porra. Dois reais a mais, não era alguma eu não coisa sei. assim? Era, era, eu não sei, bônus <laughs> é bônus, né? Todo mundo passou a usar o negócio, né? É verdade. Mas sim, muita galera usava porque era maneiro. Né? Tinha esse rolê aí do status... Aí tinha muita gente que nem era parceiro da machina, mas usava dentro. Porque todo mundo gostava. <laughs> ah, né? todo mundo queria fazer parte do grupo. Antes da gente continuar, Mítico, preciso. Vem, Alex. Aí, tava arrumando câmera, vai ter que colocar na minha, ó. Isso, porque agora vai sumir o QR Code na tela, Mítico não tem QR Code. Rapaziada, Blaze, conheça já a Blaze, o nosso patrocinador maravilhoso, mas lembrando. É um site de apostas, então é só para maiores de 18 anos e só para quem tem res responsabilidade, né? Não vai pegar um dinheiro que já é, tá comprometido, o um dinheiro que nasceu, é dinheiro das crianças, do bife, de qualquer coisa aí. Não, aquele dinheirinho que você já. Já coloca ele pro entretenimento. É esse dinheirinho que você tem que designar para Blaze, certo? E se você usar o cupom pode pa em até mil reais de depósito, você vai dobrar os seus créditos dentro da plataforma. Então, só aí você já ganha. Então, conheça a Blaze, mas lembrando, só para maiores de, de 18 anos, aceita piques e cartão de crédito e, e com responsabilidade, ele é mítico. É isso mesmo. O que foi corpinho? Ah, tá. O... Ah, tá ali arrumando. O Frank Black, <laughs> <De> Gala... funk. <risos> funk. <risos> o Funk. Funk. O Funk, tipo, mano, quando você começou mesmo? Quando você criou o seu canal? O que você começou apostando? 2000... Porque naquela época, a gente criava um canal e postava, às vezes, sei lá. Ah, 2011. Julho de 2011. É, eu comecei postando código mano. Modern Warfare 2, Black Ops 1. Mas você já COD. falava? Ah, sim, o primeiro vídeo que eu fiz era já eu falando já. Um horroroso vídeo, né? Sério? Qualidade horrível. Ah, mas. Microfone. Era o que ruim. você tinha ali naquela época, não era? É, mas ó, não, não tinha nada. Nem, não existia exigência nenhuma. Assim, tirando uma qualidade minimamente decente de áudio e vídeo, assim. Não tinha. Tipo, não precisava nem jogar bem, mano. Era só postar conteúdo. <laughs> Você já era vitorioso de estar tá conseguindo postar o bagulho, é, tá ligado? É porque, assim, naquela época, uh, pouquíssima gente conseguia gravar gameplay, porque a placa de captura era muito cara, entendeu? A placa de captura que tinha era, era uma, uma chamada HD PVR, que era a que todo mundo queria, e que gravava 720p para cima, né? As outras tudo gravava numa qualidade mais batata, assim. Tipo. Uma qualidade mais simplinha assim, mas tinha, tinha gente fazendo esse rolê. Eu, eu lembro de uma época que foi o grande pulo do gato assim, a galera queria fazer gameplay, mas ninguém sabia como espelhava a tela do videogame no, no PC. Eu, eu lembro de um rolê desse, não teve esse rolê? De, tipo assim, que a galera fica: mano, como é que faz, tá ligado? E aí teve uma. uma, uma... Plaquinha de captura que apareceu, que todo mundo começou a usar, mano. A roupagem, né? Eu não essa lembro. aí, a roupagem, HDPVR. É esse é o nome. Ah, é, essa? é essa? É, essa mesmo. Essa Mas mesma. isso é. era muito com a caro cinza. na época, não era? Eu paguei 500 conto na época. Que era uma fortuna para mim. uma fortuna. Pra mim. Pra... Uhum. Porque pra gente não era tinha... Era tipo um cabeça... salário mínimo, acho, 500 reais. Ninguém ganhava é, dinheiro é. com isso. Como que ia gastar 500 Cara, reais com uma placa? É, era muita grana pra ser gasta num hobby, tá ligado? Tipo, um, um negócio pra, pra brincar, sabe? Era literalmente isso pra mim. Assim. Mas antes do YouTube, o que, que você fazia, meu irmão? Cara, quando eu... Quando eu abri meu canal, eu estava trabalhando no hospital. Eu trabalhava no arquivo médico. Que inclusive, que faz? talvez alguns colegas, ex-colegas, estejam assistindo agora. Então, um abraço. Um abraço, pessoal. Aí, pessoal. Tá de plantão. <laughs> Imagina quando vê, eles estão lá até agora, tá ligado? Não. Pessoal, gente boa eu tava no arquivo médico a gente pegava os prontuários dos pacientes ficava digitalizando coisa antiga organizando cartão aquela coisa bem administrativa mas você não né? ficava tipo assim Eita, isso aqui mano eita isso aqui morreu um ah a gente a gente a, gente, a gente olhava para dentro não, ent, não entendia nada era tudo em mano em grego assim Letra de médico pra começar, não dá pra entender nada. <laughs> é verdade. É, essa, esse mito aí é totalmente real, assim. Tipo, Vocês ficavam é, indo atrás dos próprios médicos pra falar. E, meu irmão, o que você escreveu aqui? Porque eu preciso pôr na. Né? Não, esse, esse nível a gente não chegava, assim. Eu acho que esse tipo de interação só a enfermeira com o médico, médico com médico. Mas a gente meio que pegava de uma forma geral os, os nomes dos pacientes, etc., e organizava. E tinha muito nome engraçado, mano. Nossa, a gente se divertia. Ah, essa era a diversão. <laughs> era a diversão, a gente via os nomes <laughs> bizarros da, da galera, assim, tinha muito nome engraçado. Você trabalhou é, em outro emprego antes desse ou só trabalhou no, no hospital? Antes desse emprego eu trabalhei numa importadora também. Lá por 2007, 2008. Mas é isso, mano. Dois empregos, canal no YouTube. Não, calma sempre. aí. Mas se tá falando de emprego, tinha que falar uma parada também. Tá? <laughs> <Lá> Do <daí risos> você já sabe. Desempregado. Desempregado. Quiser, se quiser, eu conto a história eu de quero, novo. Eu quero, eu quero. Conta, conta. É bom contar isso aí, mano. Tá. 2009, o pessoal acha que eu já tinha canal, né? Não, não tinha canal, foi em 2009 ah, isso. Ah, ah acabou com o encanto, a nossa piada. Eu, não, pra mim ia ser é muito mais pra engraçado. Pra mim o engraçado era, tipo, é. ele é youtuber, a galera falou, não, eu me recuso. Não eu é vou youtuber, colocar que ele é, é desempregado. desempregado. Então, em 2011, ninguém sabia explicar que era youtube, né? Sim. Tipo, quando, a, quando me perguntavam, mano, qual é o teu trabalho? Eu falava, produtor de vídeo, tá ligado? É, era. Hoje em, dia, hoje em dia eu nem falo que eu sou youtuber, eu falo que eu sou autônomo. <laughs> é mais fácil. É mais fácil, é mais, é mais fácil. fácil. Porque senão eu tenho que contar a história da minha vida de novo, e de novo, de novo. Nós Qual passamos... é o seu nome? Funk Black? Por que, que esse nome? Aí começa, nossa. <risos> <risos> Mas esse negócio do desempregado é que eu, eu passei minha vida inteira estudando ou trabalhando, né? Não teve nenhum período que eu tava sem emprego, sem estudo. Quando tu é Orgulho estudante, tu, da fala que tu é estudante. O uhum. né? que, que tu faz quando alguém te pergunta. O que, que tu tá fazendo, mas tu não tá trabalhando? Tu fala que é estudante. Estou estudando. Mas eu fui sincero. <risos> <risos> eu falei, não tô trabalhando. É, nome, nome e emprego, né? Nome e profissão. Eu falei, Guilherme Hoffman, não tô trabalhando. <laughs> Aí os caras botaram lá, desempregado. Que porra, vacilo, mano. Mano. Quando você viu na, putz, na TV. precisava disso, né? Precisava. Mano, e o pior é que, tipo assim, se você mentisse pro cara ali, ele não ia desmentir. Você falava assim, arquiteto. Tomador de leões. <laughs> ia tá! Sim! Sirs... Exato! Circense! Circense! Caralho! É. Qualquer coisa, astronauta. Mano, mas quando você chegou a. Tipo, você perguntou que dia vai passar essa matéria que eu quero ver. Você chegou a ver na TV? Na, eu vi na... ao vivo. Ah. Nossa! Nossa. Eu, eu cringei um pouquinho, mano. Sim. Sério? Era sobre o quê? É, Isso, é, a gente tava no show do Oasis lá, sabe o Oasis? Lá, aquela Sim. banda. Terminou um, alguns meses depois. Eu Acho que foi por causa dessa entrevista. Ele <laughs> <laughs> é. chegou para perguntar de vocês sobre a banda? Chegou uma mulher assim. Um, perguntando assim pros fãs, tá ligado? Ah, que tu acha de guitarrista tal? Qual é o teu integrante preferido? Eu ainda falei todo enrolada assim: Ah, oh, no Gallagher. É. <laughs> todo é. tímido. Meu irmão, aí você. Tá, você trabalhou na importadora, aí depois você foi pro hospital. E aí quando foi que você. No, no, na importadora você já conciliava o YouTube também? Não, não, não a nem. Nisso? Foi em 2007, eu só comecei o canal em 2011. Mas o que que te deu vontade para começar a criar? É isso que eu tenho curiosidade. Tipo assim, nossa, eu vou tentar fazer isso, eu jogo bem, não sei. Qual que foi mais o seu Foram né? umas inspirações, mano. Tipo, na gringa eu, eu assisti um canal uh, de um cara que fazia conteúdo de COD. E hoje em dia ele faz conteúdo de NBA. Né? Tipo, Clank é um cara King lá é. da Flórida, assim, que o nome dele é Smooth, não sei se você conhece. É. Aí ele fazia uns gameplay muito engraçados, tá ligado? Tipo, comentários engraçados. Aí, hoje em dia ele, ele faz conteúdo de NBA, tanto o jogo quanto o esporte na vida real mesmo. E é, é da hora, assim. Que ele foda. faz bastante sucesso. Uh, no Brasil, tinha já o Edu postando gameplay de COD e ele me inspirava também, tá ligado? Eu olhava pro, pro canal do Edu e pensava, caralho, ele faz o que eu quero fazer também, tá ligado? Eu quero comentar. Eu jogo muito esse jogo, tô... Tô viciado né, no código. Estava totalmente viciado eu tava, no COD? Tava, jogava horas e horas, todos os dias, sabe? E tipo, eu fiz por muito tempo isso logo depois de abrir o canal também. Tipo, hoje em dia eu só jogo na hora de gravar. Hum. Entendeu? Naquela época eu jogava em off também. Eu jogava muitas horas. Que isso? Às mano. vezes atrapalhava até para você gravar. É, era mais que ou jogador. menos, né? Tipo, eu precisava primeiro uh, tipo, ficar bom, ficar afiado assim. né Mas você tinha uma cobrança Aquecido de. Aquecido para depois gravar. Você tinha uma cobrança de tipo assim, tá? Vou criar conteúdo pro YouTube, a cobrança de tipo, eu tenho que ser bom? Ou não, se, eu for, se minha live for boa, eu não preciso ser bom jogando? Ou tinha a cobrança de ser bom jogando? Cara, eu tinha a cobrança própria minha, assim, eu queria ser bom, tá ligado? Eu queria só gravar quando eu estivesse bom mesmo. Isso. Tanto é que tinha uma séries que eu gravava, que era o seguinte: tu, tem uma série de níveis no COD, digamos, 1 ao 55, né? 55 é o nível máximo chamado uh, Commander, Sim. né? Aí tinha uma modalidade de vídeos daquela época que o pessoal fazia, que era Road to Commander, né? Nossa. O caminho até o Commander. Tu gravava todas as partidas até chegar no nível 55, todas, na íntegra. Então, quando tu jogasse bem, tava gravando. Quando tu jogasse mal, tava gravando. Né? Aí foi aí que eu comecei a me aceitar, a aceitar mais assim que eu tinha momentos que eu ia jogar mal, tá ligado? Você vendo a galera fazendo a, a, o começou caminho. O a ficar até mais autêntico, sabe? Nessa série aí começou a ficar, o, o, conto, o conteúdo ficou mais autêntico mesmo. né? Não tinha tanta maquiagem Mas... assim de. Porque eles chamam de cherry picking, que significa tu pegar só as melhores partidas e comentar por cima. Caralho. Né? Então você também tirou essa cobrança das suas costas você deu uma aliviada, né? Dá, dá uma aliviada, sim, mano. É que, tipo, não dá pra jogar bem o tempo inteiro, todos não. os jogos, tá ligado? Você mas, mas Você aí... começou com o jogo? Você tinha essa cobrança de ser bom? Não, é a, co... a minha. Ele, Ele é a zoeira. meu certeza. era tacar o foda-se. É. é, eu... esse, é o, esse é o bom. Esse é, é o bom. e isso me ajudou bastante no começo, Que quem era ruim e só tava pra fazer merda, eu ganha eu conquistava. Ó, eu, eu, na época do, do COD, eu lembro que, tipo assim, muita gente ficou muito viciado jogando, jogando, jogando. Só que, mano, Mano, eu não não sou bom em FPS no controle, tá ligado? Uhum. Tipo assim, nem no PC. Eu só sou. Só, só um pouquinho melhor. Uhum. Mas não sou bom. E aí eu lembro de, tipo, tentar, tentar. E aí o jogo, tipo, eu era muito ruim. Eu falava, sabe quando você não joga, não porque o jogo não é bom, porque você é ruim? Sim. Aí eu falava, vai se fuder. <laughs> Desiste. Não vou jogar, vou ficar jogando FIFA. Aí eu ficava, mano, só no FIFA. Aí eu mas, perdi mas inúmeros a de jogos. A vantagem de, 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 de não ser bom é que. Que a galera espera assistir meu vídeo só pra dar risada. E às vezes eu jogava bem. Aí surpreendi. E se eu jogasse ruim, a galera, tipo, tá bom Isso, e, é, isso um... é bom mesmo. É. Quando tu faz uma jogada acima da média, o povo. A já... galera. Oh, oh, Gorde, é... Gorde. É. É. Já e... se tu joga. Mano, se tu joga bem o tempo inteiro. Mano, tu, tu, eu entro na stream de um cara que joga muito bem. O cara faz uma jogada absurda e ninguém, ninguém fala nada. Porque, Porque ninguém tá tumado, tá acostumado. tá acostumado. <laughs> o cara já faz isso o tempo inteiro. Então, se ele vacilar, aí sim. Aí vão cobrar. Tá Sim, ligado? mano. Mas nesse. nesse... É, é uma pressão ficar na sala nessa posição. Eu, então, imagino, eu imagino. Eu imagino. Mas, mas aí, cara, nesse começo. Você viu o Edu? Você teve essa vontade de criar. Que que cê, qual que era o seu método de divulgação? O que que foi o seu plano pra você ser visto no YouTube eu naquela época? Eu divulgava meus vídeos no Orkut. Mas <laughs> você tinha. Era inf... Onde você ia? Você ia nos fóruns? Na comunidade do Xbox 360 <laughs> e do COD também. Eu chegava lá e divulgava lá. E, mano, pior que a galera ia, cara. Era Sério? uma novidade na época. Não tem jeito. Tipo. É. Pioneirismo vale muito, mano. Sabe? Sim. Uh, era uma novidade, tinha pouquíssima gente fazendo, tinha um puta mercado a explorar, entendeu? E o pessoal realmente vinha. Se tu for divulgar qualquer coisa hoje em algum fórum, todo mundo vai cagar, tá ligado? Mas o que, que você ah, escreveu? Cara. Qual era o título do tópico que você criava? Cara, o. Eu acho que. Sabe o que, tá, vale sabe vir, que eu nem lembro direito? Ah, tipo, tem um. Um dos primeiros vídeos que eu fiz chamava Treinando quick scope", que tre o Quickscope. O Quickscope é uma parada que tu puxa o, a sniper e tu dá um tiro bem rápido. Tu olha na luneta rapidinho e dá o tiro logo em seguida, super rápido. E era difícil de fazer na época. Aí era, era, era uma temática, assim, ah, a temática desse vídeo é isso. Vou jogar agora só com isso, vou tentar fazer umas paradas. Então você tentava tá só matar o pessoal só nesse Quickscope? Sc é, tipo isso. Cara, era a regra. É e aí a galera foi entrando, você já começou a ter uma divulgaçãozinha? É, então, é, foi foi crescendo bem é, normalzinho assim, até que eu decidi fazer aquele vídeo lá do PC jogando. Né? Nossa, eu lembro, viu? Isso aí, Sabe essas essas vozes de, de robô, vozes de bot? Vou... Ah, mentira, eu mano. Eu pegava... Você já deve ter visto, só que você não sabe. Sim. Eu pegava pra comentar a partida, eu escrevia lá as linhas, o bot falava... Que, mano, é essa voz que todo mundo usa no, no TikTok, etc. Só que naquela época era uma... Era uma voz específica. E uma... era muito boa essa voz. Era mano. boa, era mó vo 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 vozerão, uma mano, voz vozeirão. Uma voz séria, mas do... ele fazia de um jeito que ficava muito cômico, mano. Era engraçado porque era tipo um... a voz de um radialista falando umas coisas idiota de código, tá ligado? Uhum. E tipo... Então você ficava. Mas por que, que você pensou nisso? Isso aí foi muito foda, mano. É, então. Tem até uma história sobre isso. Assim, tipo, eu, eu, eu ficava mandando áudio com essa porra aí pra minha namorada. <laughs> né? A gente Só ficava zoando, sabe? assim, né? E daí, isso antes de abrir o canal, assim, daí um dia eu gravei a gameplay. A gente costumava fazer assim, a gente gravava as gameplays boas, assim, as partidas boas, depois comentavam por cima, ou então fazia o comentário enquanto ia gravando mesmo, tá ligado? Tinha essas duas modalidades. Ela de curtia vídeo. jogar também? Não, a, a Gabi, a minha namorada, ela não, ela não manja nada de videogame. <laughs> Tipo, se eu mandar ela usar o direcional assim, ela vai ficar perdida, tá ligado? <laughs> tipo, aperta esse botão aí, não. Não nada, só Mortal Kombat, Mortal Kombat já sabe. É? <laughs> Sim! Ah, então <laughs> é, ah, é. é muito específico. É tá A luta é muito atrativa, mano. É. é muito. Mas tem que ser aqueles antigos lá de Super Nintendo, senão não rola. <risos> <risos> Mas aí assim, eu tinha essa, essa parada aí já. Ah, um dia eu vou pegar esse robô aí pra, pra comentar. Aí um dia eu fui gravar, fui gravar essa partida e o áudio falhou. Né? O áudio do microfone, às vezes acontece, né? Aí eu, porra, é agora, mano. Vou usar essa voz e vou bolar uns. Não umas, vou perder o vídeo. Vou bolar uns diálogos, assim. Né? Aí eu bolei uns diálogos, muito engraçado na época. Eu, eu, eu ria editando o negócio, tá ligado? É. Mano. E... É, é um humor, assim, que, assim, tipo, é, não envelheceu também, na minha opinião, tá ligado? Hoje em dia é bem datado, assim, mas na época era muito engraçado, mano. Eu gosto. Era muito, muito engraçado, mano. É. E tanto que eu, que, que eu, a primeira vez que eu vi eu falei que isso. E você. A partir desse primeiro vídeo já chegou a ter tipo, muita gente começou a colar com você. Ah, -se sim, se cara, estourou o canal, estourou. Nossa. Esse vídeo como. estourou o canal? Sim, uma série de vídeos aí de, desse PC jogando aí. Alavancou muito o canal, deu visibilidade. Só que o que alavancou de verdade, assim, para todos os públicos mesmo, foi GTA San Andreas. Nossa, essa sua saga que você fez foi muito pica. É, essa. Foi isso que você tá falando? Que você foi zerando, Sandra? Assim? Isso, é, a série, assim, tipo, todas as missões, tá ligado? Você é. foi nos easter eggs também? Ah, eu fiz isso em live, cara. Tipo, na época a gente já tinha, já tinha live rolando na. Não era na Twitch, era na. Qual era o nome? Da... Azubo. Não. Tinha um outro nome lá, Mix Justin, né? Justin TV. Just TV, a Twitch se chamava Justin TV, tipo, tinha live rolando lá, aí tinha live no YouTube alguns meses depois e tal. Daí eu fiz várias paradas, essas coisas secundárias de jogo, zoar no jogo. Normalmente faço mais em live. Série mesmo eu gravo assim, tipo as missões, né, Do hum. início ao fim. Mano, mas eu lembro do. Porra, eu acompanhava sempre o YouTube quando você lançou é, o dos do Cilandras, mano. Foi muito foda, porque foi a primeira vez ali, tipo, sempre tinha gameplay, mas é, foi muito legal o jeito que você falava e, e, e gravava. E foi muito louco, eu, eu assisti a porra toda, mano. Eu tô eu, ele tá falando, eu tô lembrando aqui, porque realmente, cara, foi muito foda essa parada. de. que mais você fez também? Você fez outros jogos assim também? Então... GTA IV você fez? Os, o GTA IV? Isso mais, anos depois. Mas o, o, o um terceiro po... momento, assim, que meu, meu canal bombou, assim, foi no Resident Evil 4, sabe? Aquele lá de Play 2, tá ligado? Uhum. É, Caralho! É, ele foi depois lançado também pra Xbox 360, aí eu, eu gravei lá em 2014 ou 2013, não lembro direito agora. Comecei uma série... O que, que, que acontece, né? Tipo, GTA San Andreas, uh, Resident Evil 4, são os jogos mais populares do Play 2. É. E Play 2 fez muito sucesso no Brasil. Fez, então mano. pegou muito assim na adolescência da galera. Tá Você ligado? acha eu que é o console mano. que mais fez sucesso no Brasil? Play, Play 2. É, certeza. A acredito que sim. Pra mim também acho que é o. Eu algo... acho que sim, mano. Acredito que sim. É que era muito forte. Fácil... Ou é ou é a gente. Que não, eu acho que o Play 2 foi o mais hype. Acho que foi o mais hype, mano. É porque o Play 5 tá mal jururu, né? No ah, é que dia. não tem jogo, eu acho. Acho que esse é, é o, o Play 5 não, não, não tá super forte, assim, em, em quantidade de jogos ainda, tá ligado? É que o lance foi, mano, que. O PlayStation 1, ainda eu sentia que bah, era mais quadradinho ainda, né? Quando vai pro 2, mano... Tem uma... Ah, o salto é absurdo. Tem um, um puta salto, só que vem os puta jogo, mano. É aquele... Tipo, o God of War, que é o um jogo da minha vida. Nossa. PlayStation 2. Cara, teve muito jogo absurdo para Play 2. Mano, é, é bizarro, assim. Tu pega a lista, assim, é só lenda. Lenda, lenda, atrás de lenda. Assim. Nossa. Mano, qual, qual um jogo aí de Play 2 foda, mano? Ah, tipo, tem God of War, Mano, Need é for Speed, Underground. Need for mano. Speed, Underground. Mano, pra mim, for... uhum. o Need for Speed era um nível de. Black. Deu de ir pra, tipo, aquelas lojas de game, mano. Não vi, eu não tô que... falando hoje do Need for Speed com o Jero, mano. Eu falei, foi, foi hoje eu falei. Foi, é, foi hoje, é. eu falei. Com o Jero ele me mostrou, eu falei, mano, que saudade de jogar Need for Speed. Eu acho que eu vou. Eu tô procurando pra comprar, pra jogar num telão um gigantão, tá ligado? Uhum. O Underground, o Underground 2, o Mustang. Então, tipo, eu quero. Eu amo esse jogo. O Underground mano. é o que chovia no Pause? Quando eu dava pausa e continuava chovendo, eu falava, nossa... Eu acho que deve ser o 2, É sei. tecnologia, meu irmão. Mano, mas pra mim, eu acho que o jogo mais foda é Need for Speed Underground e GTA San Andreas. A ah, da das músicas. 2, é. mano. Cara, o GTA era... Nossa, era muito bom naquela época. Não, eu, até hoje é muito bom. Eu muito não difícil. zerei o GTA San Sério? Nossa, Sério. vai se Mas fuder, tu zoou mano. já muito no jogo? Muito, jogou. muito. Mas eu achei... Mas isso que a galera mais fazia, mano? Eu achava mais difícil, eu achei mais difícil. Tem gente que, mais que nem difícil. sabe que tem como zerar o GTA, velho. Só jogava a... e zoava. Quando eu gravava lá, a molecada ficava falando por que, que tu não pula as cutscenes? <risos> <risos> tá ligado? O bagulho mó chato, por isso Por que tu aí. não corta as cenas? Mas, ó, <laughs> quando chegou em mim o GTA... Foi tipo assim, mano, esse jogo é um jogo que imita a vida real, faz o que quiser. Então era um jogo de tipo assim, como se eu estivesse jogando aquele bichinho lá do David, o Paul. Tô, cu... gotcha. Tô cuidando do CJ aqui, meu irmão, do CJ. É, deixa é. ele musculoso, é. troca as roupas, o careca, tá de dança. Dança. <laughs> Nossa, É verdade, mano. tinha o, o cabeleireiro lá que parecia o Morgan Freeman. <laughs> tu então, entrava lá, com <laughs> o CJ careca, saía com ele, mano, dreadlock é assim. Mesmo, e parece mano. que ele sempre saía meio puto, ele... <laughs> aí é mas, oh, Mano, oh, mano hein, não, mas é jogo. muito louco. O, a, a molecada já tá acostumada, mas na nossa época, a gente, mais novo, tendo a possibilidade de jogar um jogo como GTA. Você pode fazer tudo? Nossa, nossa esse jogo, mundo aberto. Até hoje ele é impressionante esse jogo, mano. Até, até hoje a galera descobre coisas que não fazia ideia. Mano, dá pra tirar selfie, sabia? Mentira, tu mano. Tu consegue tirar. Tu, tu, tem uma câmera lá no, no, no jogo, né? Tem um comando pra virar a câmera pra tua direção e tu tirar selfie com o, com o CJ. Uma coisa que. Jogos foram fazer só. E fica lá, 2015, salvinho pra... ali? E fica salvo? Fica salvo, eu não sei se As fica fotos? salvo. Eu acho que fica salvo na pasta do jogo, sim, se pá. Cara, ou, ou no próprio menu do jogo, não no direito tem, agora. Mais, não, calma aí é que eu quero falar de GTA, mano. Não, é o GTA, tô falando <laughs> que mais de coisa de GTA. É, eu quero falar de GTA porque teve uma vez aqui no que eu falei que Dá para jogar de que dois. Eu descobri depois de velho que dava para jogar de dois uh. e muita gente falou: "Vai se fuder Mítico. E muita gente no comentário: "Não, eu também não sabia que dava para jogar GTA de Sandras San de dois, mano". Cara, dá para jogar o multiplayer que é um mod no PC. Tem o MTA, né, que é Multi Theft alto. e tem o GTA é, SAMP eu joguei, o Samp, né? é, o Samp, é, eu joguei isso muito SAMP, né? O SAMP eu joguei. Não, mas no, no, no GTA normal, você jogando tem como ser. Você... Tá falando de um copisão assim, de é. dois? Puta, isso eu não tô ligado, mano. Quando ele me falou isso, eu também falei, duvidei, falei, mítico. Vai tá gente aí, ó, criticando vocês. É, agora eu não sei, a galera vai ter que falar. Mano, tem, mano. Cadê o David Jones? Tem ou não tem? <risos> <risos> Os caras não, não largam Vocês aí da, da, da produção, vocês não sabem que no GTA Andreas tem como jogar de dois? Ninguém sabe aqui, mano. Gente, do chat. Mas é eu certo. vi, eu vi o um vídeo onde Caralho, é perto da casa não... do CJ, pula uma lambradinha e tem um baguzinho um, um girando, vermelho girando de aí o outro moleque pega o controle do Play 2. Meu e Deus, joga eu junto. não lembro disso não, mano. Caralho. Bom, olha. Em minha defesa eu jogava no PC, não sei se tem essa parada no PC. É, isso é de Play 2. É. Ah, deve... é eu... era mais popular no Play 2, mas eu jogava no PC, com teclado e mouse, mais esquisito. Mas aí, então, quando o moleque, eu não tinha dinheiro, ele tinha um Play 2, ele foi dormir na minha casa. E aí eu fiquei puto, que ele queria ficar. Eu queria, ele queria ficar jogando só GTA. E aí ele. E eu falei, mano, vamos jogar um jogo de luta de dois e tal. E aí ele falou assim: não, mano, pega o controle, vamos jogar GTA Sandras. San eu falei, vai se fuder, tá achando que eu sou aquele irmãozinho criança que fica com controle, <laughs> pá. Desplugado. Aí ele falou que não. chat inteiro confirmou que tem. Ô, ah. eu tenho que ver melhor sobre isso aí. Eu não tô, eu não, eu não tô lembrando o que é isso aí, não, mano. Faz uma <laughs> gameplay. Meu Deus, de eu, eu não casa. sou gamer de verdade! Meu Deus! Vai, eu sua casa vai cair. <laughs> Mas, mano, inúmeras coisas. E aí, tipo, mano, eu juro que eu queria até saber, mano, se eu pudesse um dia perguntar pros caras que, que fizeram GTA, eu falo, mano, da tá onde veio a ideia de você colocar código no jogo? Porque isso aí, para mim, é o grande chamariz do jogo ficar... Ah, pelo é, me... Os primeiros GTA o código era o bagulho da hora. Pelo menos na minha bolha, assim, que era de quebrar assim, mesmo, nas lan houses, a gente não tinha jogo, então a gente ia tinha na lan tinha o caderninho é... pra anotar. Uhum. A gente fazia o quê? Comprava a revista, a revista passava na mão de todo mundo pra anotar. E você tinha uma hora pra ficar zoneando. Então a gente fazia <laughs> o quê? A gente fazia a inteira, cada um dava um real ou dois para comprar a revista. a comprava a revista, anotava todo mundo os códigos. E aí a gente ia jogar o GTA pra fazer código, pra voar de carro, Sim, pra dar soco explode, isso, mano. Cinco <laughs> estrelas, <laughs> aí na hora que, que a voa. polícia chega, zero estrela, aí a polícia fica, <risos> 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 Tem nada aqui. É muito eu louco. Mano, mano. Isso. GTA é era isso, minha brisa, mano. era uhum. minha brisa. Então, tipo assim, eu não, nunca zerei, eu ficava só, tipo, fazendo nada. Mano, mas a, mano, mas a, a maioria galera, da tá... galera faz isso aí, mano, realmente, é a maioria, eu acho, que jogava GTA quando era moleque só zoneava. Então, aí que tá. Eu, eu, eu gravava meus vídeos lá, é molecada ficava falando. Ah! zoa aí! Tipo, <laughs> mata de, todo mundo aí! Para de seguir o. É, que você tem que seguir. Foge da polícia. Mas você não é. respela geral. Não respeitava o semáforo, pelo menos. <laughs> respeitava o semáforo. Mano, galera, eu também, mano, as, eu tô lembrando agora, você falou uma parada, mas quando eu era moleque, também às vezes eu pulava as cutscenes. Eu pulava todas, pô. Saía pulando oh, e foda-se. Mas, foda mas a cutscene, olha só. Primeiro que me... era tudo em inglês, né? Então, aí que tá, aí que tá. Tipo, era tudo em inglês. Na nossa época não existia jogo traduzido. Então, a gente ficava perdidaço, né? Tipo, as cutscenes não faziam tanto sentido cutscene pra nós. Era né? chata. É. E às vezes na missão eu não entendi o que era pra eu, fazer. Eu tive sorte que eu joguei esse jogo no PC e já tinha a tradução feito por fãs o que eu, Foi o que fez eu viciar em God of War, porque eu viciei na história, eu assisti tudo. Primeira vez que eu joguei, eu me apaixonei, não, assim. Maravilhoso. Mas por nossa, quê? Mano. Eu joguei um Eu joguei esses aí recentemente, nossa. é bom demais. E ele demais, já era traduzido. Ele vinha é? com a Cutscene, tipo, traduzida. Era novidade demais, o quê, né? meu irmão? Um jogo traduzido. Tipo, era traduzido, não modificado, tia, não então. tinha narração, não tinha português, mas, tipo, a pessoa falava, você acompanhava. Então, tipo. A legendinha lá. Aí, do caralho jogando. Eu falei, nossa, então é isso. Então eu jogava o jogo. É como eu falo assim, até engajado, mano. Eu, tipo, me engajava com o Kratos desde o primeiro. Então eu falei assim, então, mano, eu juro por Deus que eu criei até um. Um vínculo. Mano, eu vou te falar um esse. Um vínculo com o Kratos, mano. Juro. Se eu não me engano, se eu não me engano, esse jogo originalmente, sem estar tá modificado, assim, sem ser, sem ser o piratão, originalmente ele não tem nem legenda, mano. Tipo. Tu tinha que ouvir e entender inglês pra, pra entender a história. Não tinha legenda. A legenda em inglês ajuda, né? Se tu manja um pouquinho de inglês, tu ah, consegue bater ali, tu é. consegue pegar. Mas não tinha nem legenda, se eu não me engano. Caralho, o Play 2 foi abençoado mesmo, porque o God of War 1 é bizarro de bom, mano. É muito bom, é muito bom. Eu joguei recentemente aí, mano. É bom pra caralho até hoje. O 1, um o primeiro até o hoje, primeiro, é muito bom, o mano. Meu eu... preferido é o dois desses aí. Pra da, mim é o da, dois da, também. Da primeira trilogia pra mim é o 2 é, é que o é que o 3 ele fica muito ele é muito legal porque tipo junta todo mundo, o Kratos mata todo mundo, só que é só isso, né, o jogo praticamente. Mas o 2, irmão. É que o 3 é volta do inferno, caralho. O 3 é <laughs> tipo o ápice da da vingança assim do Kratos, tá ligado? E não é. sabe o que vai acontecer. Mas é, ele... então, ele, ele, mano, ele vê tudo. Cada vez que tu mata um deus, assim, tem consequências, né? Tipo, a. Ele vê tudo a, ruim. O mundo né? é inundado quando tu mata o Poseidon, Poseidon. E ele, mano, tá nem aí. Eu só quero matar todo mundo, não quero nem saber. <laughs> eu quero mais egoísta, né? I will have my revenge! Ele quer que se foda. E quando né? eu descobri que Zeus era o pai do maluco, do Kratos. Ih, deu spoiler, galera. Puta, fodeu. <laughs> se você ainda não sabe, Zeus é o pai do tá, Kratos. Tá, mas aí. Que o... agora foi. Agora já tá na. Foi pro nórdico. Tá maluco isso aí. Eu não zerei o último. Então, não eu não comecei a falar. Né? O, o 4 foi da hora? Nossa, o 4 que lançou em 2018. Até hoje eu não joguei essa porra. Pô, mano. é bom pra caralho. Mas ele é bem diferente assim. Tem a galera que não curtiu, inclusive, porque Sim. é um gameplay bem diferente. Sabe o que aconteceu comigo? Fui empolgadão, né? Tipo, eu não sou um cara. Eu gosto do jogo, mas eu não fico acompanhando notícia. Tal, vai lançar. Eu sabia que ia lançar. Fiquei feliz pra caramba. Fiquei na expectativa. Tá. Mano, comprei pra estreia. Antes, um dia antes, tava jogando. Beleza, fui jogar. Mano, tava já avançado, umas quatro horas de jogo, assim. Avançado assim, velho, jogando engajado, assim. Quatro horas de jogo, eu já tava num lugar que eu falei assim, caralho, mano, tô morrendo pra caralho. Não tô achando caixinha para aumentar meu sangue, não tô achando nada. Sabe, aí eu fui ver, fui olhar a gameplay pra ver como que jogava, né? Falei, porra, vou ter que apelar, fui ver. Mano, tinha mudado tudo, o jeito de você pegar... As energias, as paradas. você achar as paradinhas, tava muito mais escondido. Então eu fui passando reto, achando que era ah, o mesmo eu jogo. Eu tava acostumado Entendi. com o gameplay antigo. Com game... Mano, j... totalmente. Mudou os botões, mudou tudo. Então, mano, eu fui acostumadaço. Na hora que eu olhei, eu falei... Eu fiz... Juro, eu fiz assim. Acabaram com o meu jogo. Mas... <risos> juro, <risos> juro. Larguei. Fui zerar depois. Um de 2020, isso. na pandemia, eu fui zerar. É. O... Você não tinha curtiu? nada pra fazer, você falou... Falei, Agora vou, vou dar uma dar chance. Uma chance. Uh -huh, de novo. Curtiu? O quê? Uh -huh. Eu chorei, mano. É? Pô, é esse foda, último aí assim. teve uns momentos que, mano, deu uma choradinha, cara. Nesse último aí de 2000. Sério? Uhum. É. Nesse último, último é, esse agora? Esse último aí do ano esse passado. Aí tem eu um joguei. Thor. Que tem um Thor gordo. Isso, que deu isso, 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 esse mesmo. É. Só chorei com um The Last of Us. Esse é aí verdade. eu não cheguei a chorar, mas é bem fortinho também. Mas, não, mas eu não chorei com dois. O um pra mim é mais triste. Ah, é que o um, ele, porra, ele impactou. Eu acho que ele impactou muito mais porque. É. Foi o primeiro, assim. Sempre quando é o primeiro, ele impacta mais mesmo. que a história é realmente sinistra. É mesmo. Cê, é diferente. Você gosta mais de FPS ou você gosta desse joguinho? Ó, em... oh, eu não tenho os termos que vocês têm que manja muito. Ou você os gosta gamers. de joguinho de história? Respeito os games. Eu falo joguinho de história. Gente, como que não. Cara, cara, eu tenho curtido mais jogo voltado pra gameplay, mano. Tipo, o que eu quero dizer com isso? É que tem, tem jogo que é praticamente um filme, assim, de. Uma narrativa foda, cutscenes foda. É o caso do Last of Us. Não que ele não tenha um gameplay bom, ele tem um gameplay bom. Mas tem muitas horas de, Mas tem de cena, cena, né? filme, né? É, tem muita ceninha, assim, e, e é o tipo de jogo que eu pessoalmente não pego para zerar duas vezes seguidas, por exemplo. Agora, o, esse Resident Evil 4 remake que lançou agora há pouco, mano, esse jogo é do caralho, tá bom, esse bom. jogo é tu tem muita vontade de zerar de novo assim, porque ele é muito gostoso o gameplay dele, sabe? Você não fica com medo? Eu tenho medo de jogar no Resident Evil. eu sou muito criança. Então, tem jogo não. de tem jogo de terror que é assustador pra caralho assim, o Resident Evil não é tanto assim. Mas Resident Evil dá agoniazinha. Fui jogar. Sabe aquela agoniazinha? Qual que é esse novo agora que tem o VR? Não sei. Saiu que o cara... aquilo que começa na casa lá que Saiu sete anos atrás, que foi bem terrorzão, assim. Tipo, resgatou aquela parada de terror dos, dos primeiros jogos. É aquele que ele vai na casa. Isso, é bem no casa, é sei, Vem sim. o maluco lá. Sabe, tem um tiozão careca, não é? Acho não é isso? Não. Tiozão careca de amarelo, assim? Ah, não vou lembrar. Você que na casa o, velho, o, bicho, assim. o bicho pega. A mulher é assim. Ela leva uma facada na coxa, arranca é, o braço do cara, isso, alguma isso, coisa assim. É, não. Esse não. É, é esse? É o 7? É esse é o 7. Então, esse beleza, é 7. nesse jogo. Mas, e, o que tem uma mulher gigante vestida de branco com um chapéuzão, que parece uma vampirona, esse é o mais recente aí, que é, é o Village. Né? É bom? É bom, cara, mas não, pra, na minha opinião é inferior, inferior ao 7, por exemplo. Né? Aí eu fui jogar isso. Ô Júlio, põe o VR. Beleza, vou começar o jogo. A ah, que... VR é, é outra experiência, cara. Na hora tipo, que eu... tu Ô, entra no negócio mesmo. Ô, oh, tô falando sério. Na hora que veio o primeirão assim, eu falei, não, viado, não vou jogar, mano. Não é. tem como, mano. É, porque. Que... Tipo... Ah, é, com VR. É outra oh, vibe. Tu jogou no Playstation, né? Playstation, Ah. ah. No, no 4, isso. Nossa. Então, qual é o melhor jogo de Play 2? Pra mim, é. Hum, mano, GTA. GTA Sandras. Sandras. E olha que GTA pra mim. Sandras, o melhor jogo de Play 2. Pra mim é, é agora o Form, mas é o melhor. Se você não concorda, irmão, tá errado você vem tá na errado. porrada com nós. É, faz na mão. <laughs> Me tromba na rua e fala que melhor. Qual jogo é melhor que GTA Sandras? Sandras. Tem algum Qual? que talvez com Need for Speed Underground. Com o Sandras é. no, no Play 2? É. Na minha opinião, não. viu? Na minha opinião, não. Não tem nem briga, mano. Eu também acho que não tem briga. O bagulho né? tá nesse nível, assim. É completo, é assim, mano. E, é. Aí, e, olha, e olha que o Play 2 tem muito jogo absurdo. Tem muito não jogo. Gente, eu acho que eu concordo tá que mais tem. estar tremendo assistindo isso aqui. Que deve ah, ter tem gente, tem, tem gente não puta, Não tem um sabe? Shadow of Colossus, tem uns O balanço, Shadow assim. of the Colossus é um puta jogo também. Muito bom mesmo. Mano, não, e olha é que eu isso. nunca joguei. Eu só sei da grandiosidade desse eu jogo, mano. Eu já joguei mano, Aros. Né? É, Cavalinho. Aros. Esse jogo é da hora, o Shadow. Porque, tipo, ele meio que te joga no mundo e é um... Puta lugar assim, vaziozão e meio morto, assim. E tu tem que meio que descobrir as coisas tudo sozinho, assim, sem muita indicação do jogo. Assim. É foda esse jogo, hum. mano? Não, ele é bem de boa. Ele, ele é um jogo muito relaxante de jogar, de andar por aí, tá ligado? Sério? Quando tu entra em batalha com os colossos, daí o, o bicho pega mais e tal. Tu tem que descobrir como, como escalar no bicho. Mano, é muito louco, porque tem estratégia. Tem estratégia. cada colosso, é, né, é bem legal. Cada, cada colosso, né, que é uns bichos gigantes, eles têm um, um formato diferente. Tem um lá que tu tem que esperar ele baixar a cauda para tu subir na cauda e, e subir na cabeça dele. Tem um monte de rolê assim. E outra, não é aquele jogo que te dá mastigado? Tipo, é, aí mas, é que você tá, que... tem que aprender. É, uhum. o, os jogos hoje em dia eles, eles te dão tudo meio mastigado, assim. Eles têm tutorial para tudo, tá ligado? Esses jogos aí antigos, eles meio que te jogam assim e se vira tá ligado mas você sente que é é para ser mais plural também né para atingir mais pessoas você gosta quando tipo assim ah isso ajuda isso ajuda com certeza isso é mais convidativo para pessoas que nunca jogaram videogame e tal é, ajuda consegue mesmo. jogar facinho é. né é, Eu acho que é. tem um lance também de tipo mano quando vo... é que tem um ego né quando você entra e coloca lá quer jogar no normal não faça no difícil Hoje em dia, eu, às vezes, eu boto um jogo de tiro difícil. Eu falo, pra que eu fiz isso? Eu só coloco, <laughs> eu só coloco no normal. Eu acho que eu tô ainda na época que eu jogava. Mas, mas tipo, eu tô, eu tô jogando Far Cry 5 agora no difícil. Legal. Mas ah, eu é acho. Bem difícil. Eu mas... acho da hora jogar no difícil, porque a, a cada coisa que tu faz, tu se sente mais recompensado, assim, tipo, tu, tu demora mais. Mas tu sente assim uma, uma sensação uma de vitória, vitória maior, maior né? e tal. Vocês já jogaram algum da, da From Software, Dark Souls, etc? eu fui te... Não, eu só sei que esses jogos <laughs> são difíceis pra caralho. Eu fui tentar jogar o The Last of Us na última. Ah, essa aí é super aí difícil. É, aí é loucura, né? Mítico. Também. É realista, é um tiro morrendo. É, não, esse aí é super difícil. Esse aí é super difícil. Eu fui mesmo. tentar. Eu não. Mas não, você não, você não consegue. Você não consegue. Você não consegue, meu irmão. Você faz assim, ó. Plá, o cara te mata, irmão. Barulho. Aí tem uma, tem um modo que é assim, morreu, acabou o jogo, tipo, tu volta do, pro início do jogo. Tipo, morreu, morreu mesmo. É, o nome é eu esqueci o nome agora, Tá, mas, mas... <laughs> é, mas entendi. Cara, mas tem um além desse. Deve, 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 deve ter um gente assim. que gravou isso no YouTube e postou. Tem, mano, tem Eles muita gente. Caralho, ah, Imagina muito... o cara zerar o bagulho sem morrer. Tem muita mano. gente habilidosa pra caralho no YouTube. É impressionante, cara. Tem muita gente talentosa, mano. É, então é tá, legal. então vamos pro Play 3 agora. Play 3 foi ruim. Cara, Play 3, eu não tive esse console. Eu só tive o Xbox 360. Né? É que eu ainda. Tipo, hoje em dia eu teria os dois que eu trampo com isso e tal, né, mano? Tipo. Mas naquela época eu tinha que escolher um entre esses dois. Eu escolhi o 360. Daí eu tinha os jogos de, de eu 360. Eu também escolhi o 360. Eu ia escolher... Não, eu, minha mãe no dia que ela foi na Santa Evigênia, né? Ela foi, ó, oh, vou comprar seu videogame. Eu fiquei muito feliz. Eu falei, ó, oh, compra o Xbox 360, porque era o videogame que o Júlio tinha. E jogo ah, pirata. É, é, é isso que determina, na verdade. Do tu amigo, mano. Vai pegar mano. o que o teu amigo tem. É, Pô, pra é jogar isso. junto. É isso. O Júlio tinha o 360. Vou comprar. Aí chegou lá... O cara, não. <laughs> Acho que o cara era sonista. Uhum. O cara, mano, não. Tem um esquema, dá pra fazer no Play 3 e o console é melhor, não sei o quê. Mano, o cara fez minha mãe comprar o Playstation 3 e ela chegou em casa com o Playstation 3. E aí você ficou feliz? Não, óbvio, né? Porra, não, tem como ficar não tinha. Você não tinha desbloqueio, ele tinha? Não. Aí, mano, mas ele tinha um lance. Olha, eu não sei o que é isso. Vocês, especialistas, podem me explicar. Ele tinha um lance que era meio que um HD externo. Aí eu ia fazer o quê? Eu ia na locadora. Alugava o jogo, era 8 reais o aluguel. Alugava o jogo. Aí ele tinha um bagulho que eu colocava o jogo lá e ele aparecia pra copiar. Na própria memória do, do, do videogame. É? Juro. Caralho. Juro. Eu não sei como. Ah, mas devia até algum esquema ir, nesse play aí. Ele já entregou. Ó, óbvio. Ele já entregou. Você falou: Ó, você vai jogar, você vem nessa aba aqui, copia. Mano, juro. Copiava o jogo, o jogo ficava ali na minha memória. Aí eu fazia o quê? Zerava, apagava. Zerava outro jogo, apagava, zerava outro jogo. <laughs> ah, apagava. você colocava e. Mas mesmo sem ceder o jogo rolava? Rolava. Porque tipo, ficava lá salvo, como se fosse um, um jogo que eu comprei na internet. Então, se, se fosse se fosse o um bagulho bem legítimo mesmo, tu tinha que estar tá com o CD lá, mano. Tinha que dar tá com o DVD dentro para ele rodar. É. Mesmo ah. que tivesse instalado no, no console, tu tinha que ter o DVD. Então tinha mano, uma eu coisa nesse eu, eu acho que tinha um lance de ter um CD lá dentro, mas não necessariamente precisava ser o do jogo. Eu acho que tinha uma parada ah. dessa. Mano, eu não eu sei. Não, não alguém me explica o que, que era. Alguém me explica o que era. Mas eu lembro que, tipo, mano, eu lembro de devolver o jogo pra, pra locadora e ficar jogando em casa, pô. Pegava o, pe o PES do ano, ou o FIFA do ano, baixava, jogava, via qual era o melhor. Ah, PES ou FIFA? FIFA, vou ficar com o FIFA. Ah, deve ser uma mutreta daquela época. Era uma era mutreta, mutreta, mas pra mim, que não tinha dinheiro, era ótimo. Tava... Porque, tipo, a tristeza era, vou comprar o 360, mas não vou poder jogar o God of War 3. Nossa, e também tinha outros jogos. Tinha esse rolê aí. É. Tinha mais qual jogo do tinha Xbox? O Uncharted. Ah, o do, de Play, que só tinha no Play, Uncharted. Né? Tinha o Metal Gear 4. Sabe? Tinha uma porrada de jogo exclusivo que era muito bom. Só um jogo do Xbox que não tinha por. Pro PlayStation que eu ficava muito triste, que era o prototype. Eu gostava muito desse jogo. Ah, eu joguei Nossa. esse aí. Eu zerei, era bem irado, mano. Muito louco, era. Esse cara. jogo é muito louco. É, tipo, ele virou... eu, joguei, eu joguei um só, não lembro do. Teve o dois lá, eu só mano. Só joguei um também. Só joguei um. Que ele meio que é uma simbiose, não é? É, Já mano, eu virava tipo um Venom do, do Homem-Aranha lá, tá ligado? Mais ou menos. É, ele saía destruindo, matando todo mundo. Subia carro. prédio. Não, virava muito louco. muito louco. Muito louco. Tem jogos que eu não sei o nome, tipo, ó. Qual é aquele lá da minhoca que atira meu AQT Worms Worms, aí, obrigado. Aquele do Tartaruga Ninja também. Foda. Tartaruga Ninja. <laughs> não, mas eu não lembro. Mano, tem um, caralho, eu quero. Não é do. Parece Pernalonga, mas não é o Pernalonga. É o Pernalonga Azul. Que o jogo tem uma hora que a tela é em cima do trem. Que tem o Taz. Puta. Pô, então é o. o... Bunny, não é. sei o que lá. Lone Tunes? Não, uh, não é Lone Tunes o nome. Tiny Tunes? Tiny Tunes, Tiny Tunes, Tiny Tunes. Eu foda. tinha, eu tinha esse jogo para Super Nintendo, mano. Mano, Tiny Tunes. Ou mano. Mega Drive, não lembro direito. Acho agora. que o meu era no Super Nintendo, mano. Muito bom o jogo, mítico. Esse eu não tô ligado não, do trem do, não sei não. Mano, mano. Tiny Tunes, porra. Depois você vai ver. No... Jogou Def Jam? Já, caralho. Aquele de luta, né? Porra. É, Rod Rash? Road Rash. Nunca jogou Roddy Isso aí eu não joguei. De motinha? Era de moto que ficava com a corrente tentando derrubar o outro. Ah, sim, ah, sim. Você sim. não jogou esse? Não, não cheguei a jogar. Esse aí era pra qual console? Acho que é. é... Play 1 esse. Não, aí. não. Ele começou no eu, Play 1. Eu joguei no Nintendo 64. Ah, Nintendo Hash. 64. Uh, que, que console maravilhoso. Você tem? Eu tinha, eu tinha. Era o meu. Mano, era o meu. Favorito no é, assim, história, da história. Porque pra... pegou a infância, assim, tá ligado? Que jogo você jogava no, no 64? 007? Cara, Mario, Zelda, o GoldenEye, Banjo Kazooie. Nossa! Porra, era Star classe. Fox. Nossa, Star Fox! É. Minha mãe tirou. O... <laughs> Qual foi a história? Star Fox. Pra eu velho. ter o Nintendo 64. Minha mãe tirou o um Nintendo 64 pra uma tia minha, pra ela dar de presente pra um primo meu. Aí, minha, tia, minha mãe tirou no nome dela, tá? Minha tia não pagou o <laughs> videogame. Minha mãe não, não pagou? Não, não vai pagar? Como é que é? Ela ah, Aí, minha mãe, então tá. Então dá me que o, o Igor não tem, videogame. Irmão, os quatro controles coloridos. Mano, eu, <risos> eu, eu <risos> achava muito chique. Eu tinha caralho, jogadores. eu me sentia milionário, mano. porra. Eu jogava um jogo lá de basquete que tinha a quadra do Bulls, o touro, no meio, eu falava, meu Deus Olha esse céu. gráfico. E tinha o International Superstar Soccer, mano. Aham. Uh -huh. Caralho. <laughs> e o Mario Kart, mano. Nossa. É, o Mario e o 007. O... Esse o... tinha medo. Esse, o GoldenEye. É o... que morria e a... ficava vermelho de sangue. Sim, sim, sim. Tu lembra da... dele pulando da represa no começo do jogo? Pulando uma represa? assim. Uh! É porque ele é baseado no filme, né? Do GoldenEye. Não lembro. Não lembro Ma do filme. Mas esse jogo, cara, esse é o melhor jogo de filme da história. Tá ligado que tem um estigma de que jogo de filme é sempre uma bosta. Aham. Uh -huh. né? Tipo mas esse... parece que é sempre mesmo. Quais são os jogos É, é que, que a tendência é que os eles, que eles fazem o jogo muito na pressa, assim, para lançar junto com o filme. E tem que ser no schedule do filme para faz... fazer grana, né? Agora tem algumas exceções, assim, algumas pérolas, assim, nos games. E o GoldenEye é um deles, mano. Mas é um jogaço. Qual é. Tem muito filme que virou jogo, eu não lembro. Tempa, ah, Nossa. Ah, tem pra caralho. Até o Mano, eu joguei um que o jogo era meio trash, mas era legal. Era um do. <laughs> E o Vin Diesel fez, mano. É um filme do Vin Diesel é que virou jogo. Que é tipo um GTA do Vin Diesel, mano. Meu... Eu, juro, eu, GTA, eu juro. É, eu juro. É muito louco. Tá... É o é Vin Diesel na Espanha, mano. Voando em cima dos carros. Quebrando. É sério, na mano. Espanha. A galera. Aí tem ele na é capa, sério, né, mano? Não, vai, eu, a galera. Ô, no chat. Fala com Melhor qual... jogo de. É melhor melhor o... jogo, de é Jackson, <risos> <risos> jogo de filme é o do Michael Jackson. Smooth Criminal. Jogo de filme. Oh, mas é do filme! É? É, é do filme. Né? Não tem o um filme que é o Smooth Criminal? Pô, tem o um filme. Aí tu me cara. pegou. Não tô ligado, não. Que isso, funk. É, daí eu não conheço. Você não é fã do Michael Jackson? Ah, eu gosto, mas eu não sabia que tinha um filme chamado Smooth Criminal. Juro. Você é, é fã de quem? Do Oasis? Uh, do mano, minha banda preferida é Red Hot, tem até a tatuagem. Caralho, eu pensei que era só um asterisco é. que você tinha que lembrar de algo. Eu achei que era um cu, né, mano? Não. <risos> <risos> oh, só pra falar, é Hellman o nome do, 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 do filme do Vin que o jogo é muito louco, procurem. Não, é, não deve ser. É sim, caralho. O jogo Vindiz é muito louco. Vin Diesel na Espanha, irmão. <laughs> mano, é muito louco. ele, ah, que, voa... oh, ele, ele. No jogo, você tá dirigindo, ele abre a porta, <laughs> ele consegue... Pular pro outro carro e tirar o cara no céu. Nossa, soco, então é igual, então. Ele mesmo. Ele já tava no Veloz e Furioso assim. É, antes, mano, é muito louco esse antes. jogo, mano. Mas Esse jogo é muito foda. Mas des desculpa aí, eu só tô aqui. Ó, Olha a, o chat. a gente tava na história do funk, tava. falando <laughs> do no terceiro boom do seu canal, que foi quando você fez o PC jogando, né? O, o primeiro foi o PC jogando, o segundo ah. foi o San Andreas, o terceiro foi o Resident Evil 4, tá? É. E qual que é o seu jogo favorito, assim, que você falou assim, mano? Porque eu tava conversando com. com Alex. Já soprou aí? É. Ah, não, okay. o Alex falou assim. Eu falei, caramba, na época que eu tava falando assim, foi mano, eu gosto muito do funk. Porque ele, tipo assim, beleza, pode estar tá rolando a moda do jogo ali e tal, mas ele, ele joga o que ele gosta de jogar e tal. Você mantém isso, né? Eu, eu acho isso muito louco, irmão. Cara, eu tento conciliar, assim, o que, que eu quero jogar e o que, que o público quer assistir, tá ligado? Às vezes não rola de jogar um jogo que eu mais quero jogar. Eu acho que vai ser legal, mas dá muito pouco público, ou não encaixa bem para fazer uma série, sabe? Tem alguns jogos que é a combinação perfeita de tudo, que é o caso do Resident Evil 4, por exemplo, God of War, assim, que todo mundo gosta, é muito bom de gravar, muito agradável. Tu perguntou para mim qual é o meu jogo favorito de todos os tempos? De todos os tempos. Todos os tempos? Todos os tempos. O Zelda Majora's Mask, Caramba. de Nintendo 64. Mano, esse Zelda, o que que Todo tem? Todo mundo fala desse Zelda, mano. Sério? Eu nunca joguei. Vocês não, nunca não jogaram? Não, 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 não eu não só vi um, um, uns gameplays e falei, nossa, Eu já jogo, vi o Castanhari jogando. Esse jogo é do caralho. Ah, o Castanhari é maior fã do Zelda, né? É, ele gosta. Mas por que ele é o melhor jogo da sua vida? Ah, é mais por, por, por que, que ele representou pra mim na época, na infância. Tipo, me marcou pra caralho. Eu não tinha o jogo, né? Porque o Nintendo 64, o meu, pelo menos, não tinha desbloqueio. Eu acho que até era possível tu ir lá no Centrão e comprar as fitas pirata, mas o meu era tudo original. E, cara, jogo sempre foi muito caro, né? Jogo, uh, naquela época, também era muito difícil de ter muito mais mano. do que um ou dois jogos, sabe? A gente sempre alugava o jogo, né? Aí, o que acontece? Eu tinha o Ocarina of Time, que é o primeiro, né? E... Eu alugava os jogos quando eu queria jogar algum outro jogo, porque faz muito sentido, tá ligado? É, por exemplo, o povo tem, sei lá, Game Pass do Xbox hoje. O equivalente que a gente tinha na época era alugar jogo, é, tá ligado? Mano, Pagar quatro não... pila, passar um fim de semana com ele e, e pronto. Aí acontece. Você o... lembra da agonia de, do dia da devolução, irmão? É, é era Nossa. sempre. Eu sempre pegava no, uh, na sexta pra devolver no domingo, se não me engano. Ou no sábado pra devolver na segunda. É, eu acho que tinha, mano. O seu, o seu Rui, tinha uma locadora perto de casa ali. Ele era, ele era parceiro, então ele deixava, às vezes, passar um dia. Só quando era uma fita muito disputada, mano. Aí <laughs> então, ele falava, não, irmão, Eu ia falar, né? O, esse Majoras Mask não tinha na locadora, sabe por quê? Porque esse jogo especificamente, tu tinha que botar um cartuchinho lá no Nintendo 64 para expandir a memória dele. Caralho. Porque o jogo era tão pesado que ele precisava de uma expansão, assim aí que é um 10, essa expansão ela vinha junto com o jogo né tipo, tu não precisava comprar separado, separado se eu não me engano Caraca, que doido. só que para eu conseguir jogar eu tinha que pedir pro meu amigo emprestado e ele tinha que me emprestar também o cartuchinho dele esse aí da expansão e eu tinha que tirar do meu e passar para ele então era mó rolê, assim eu só consegui fazer isso algumas umas duas vezes com ele tá ligado nossa eu lembro quando eu descobri Aí eu demorei muito para zerar esse jogo e cada vez que eu ia jogar esse jogo era um momento especial tá ligado ah, degustado sabe mas o que, que nossa, te fascinava eu de jogo nesse assim jogo que você pega e senta e fala mano é. vou ligar os fios na é. tv Caralho. Que tinha que ligar aquelas anteninhas assim atrás mas tá o que pessoa? que tem nesse jogo assim que tipo eu nunca joguei mano eu só vi bem pouco que todo mundo fala que esse jogo é tipo fascinante mano ah é eu acho assim tipo na época ele ele era uma versão um pouco mais dark zona do ocarina of time e quem tinha sido revolucionário era o Ocarina naquela época, né? tipo, aquele sim esse é, o, esse é um jogo que foi pai de muito jogo de hoje, assim, ele que inventou o sistema de, de tu locar num inimigo, sabe, travar a mira no inimigo, ele que inventou esse rolê inventou um monte de coisa, assim aí o, o Majoras, ele veio logo em seguida e ele era esse mesmo jogo, só que com uma história um pouquinho diferente assim, passado um tempo e tal e bom, o... esse jogo era... tinha umas parada muito legal, assim, de tu... Tu botava uma máscara e se transformava num bicho diferente e mudava totalmente o gameplay, os comandos. Caralho. Que era uma coisa também muito especial na época, sabe? Muito jogo faz isso hoje em dia, né? Tipo, ah, tu aperta um botão, tu muda completamente o, o estilo do teu boneco, alguma coisa assim. Naquela época era uma coisa nova, sabe? Nossa, se devia ser algo que devia, tipo. Seduzir muito, tipo, mano, é aquilo que eu falei. O, o lance de jogar o GTA foi os códigos. Eu acho que o sucesso também do Playstation 2, mano. Desculpa, mas é a pirataria. Ah. Mano. Lógico. Cara, e no como? Brasil, Lógico. talvez tenha sido mesmo. Eu não posso afirmar porque não tenho certeza, mas eu acredito muito nisso daí. Porque era muito. Era, um, era cultural, cara. Pô, era... Pô era... a CD... gente escolheu o console Se pelo. R$10,00, dois jogos. Pelo. Tipo assim. Quanto que é o jogo? Eu lembro que eu já decidi inúmeras vezes. Tipo, eu. Muito fã da Nintendo. Meu primeiro videogame foi o um Nintendinho. O Super Nintendo. Aí depois eu fui, eu fui ter o 64. E aí, eu ficava, mano, nossa, eu quero ter o Nintendo, quero ter, quero ter. Queria ter os Nintendos, só que eu ficava, tipo, não, mano, muito caro o jogo. Não consigo manter, tipo, uhum. você querer um carro e não conseguir colocar gasolina. Então eu falei, ah, é foda. Vou ter o Play 2. E foi isso. Não, mas muita gente, cara, tinha o um Play 2, você é louco. CD ali, DVD pirataria, 10 reais 2, depois ficou R$10,00 3, depois R$10,00 4, depois R$5,00, mano <laughs> É, R$10,00 é, 5. É, o, a, a única coisa que tu podia fazer sem isso era alugar jogo mesmo ou pegar emprestado, tá ligado? Eu pegava jogo emprestado também com os, os coleguinhas que tinham mais grande. Eu tava tá trocando ligado? fita? É, tipo, pegava emprestado e, e da, era bom pegar emprestado melhor do que alugar, né? Porque tu passava mais tempo com o jogo e tal. Eu, o moleque já tinha zerado, né? E tu... Ele deixa o jogo com você, né? É, porque, mano, o que, que tu vai fazer, sabe? Tu já zerou o jogo, já jogou pra caralho, tu vai emprestar o jogo pra alguém, Mas né? você é daqueles de platinar o jogo? Atualmente não. Fazer tudo que Atualmente, tem. Atualmente não, mas é, é, um, é um rolê que eu, eu me identifico assim. Porque é que hoje em dia, ainda mais que a gente trampa com isso e tal. Ah, uh, já vem um outro jogo, logo depois vem outro, vem esse, assim. Tipo, muito jogo assim, um atrás do outro. Não tem tempo, eu né? Não, mas isso não é desculpa, sabe? Eu tenho colegas youtubers que são loucos por platinar jogo, o Cross, por exemplo. O, o sabe? Cross, é. lógico. Ele, ele platina tudo os jogos, assim. Ele é do tipo de jogador que faz tudo que o jogo Juliette oferece. O Júlio é doente também, Dedicado pra platinar. É. Pra platinar não. Mas eu, no meu caso, assim, eu já não me importo tanto, assim, não, ir não, atrás não. de tudo, sabe? Ah, você esquece? Não, eu também não. Zero anormal tá bom. Ô, oh, mas sabe o que eu queria tá falar com você, eu, mano? Queria falar também que você. você a primeira vez que você saiu do Brasil, você foi pra Dublin? Foi em 2013. Por que, gente... que você quis sair lá mano? na Irlanda? Eu lembro que, tipo, eu te acompanhava também nessa época e eu achei muito da hora que você, você porra, o Edu, tinha um vendo essa rapaziada que ia pra outros países. Eu achava isso muito grande. Cara, foda. isso que é, que é uma experiência ir? muito da hora. Pelo menos, se a pessoa tiver condição, pelo menos fazer isso uma vez, assim, passar pelo menos um mês fora, assim, na gringa, algum Foi lugar. Uma diferença da Europa. pra você? Ah, é legal porque, tipo. É, tu conhece um monte de coisa, tu sai um pouco do teu mundo, assim, tu sai das tuas zonas de conforto porque não é fácil, né? Tipo, uh, até porque tu não quer sair gastando uma fortuna, assim, sem planejar as coisas antes. Então tu tem que, tipo, eu morava na casa dos meus pais, né? Quando eu fui para para Irlanda e daí foi do nada, assim, de casa dos pais para morar sozinho com a minha namorada assim no país no exterior, tinha que correr atrás de apartamentos apartamento para alugar. De visto, né? De residência, essas paradas todas, até comprar móveis. Foi uma experiência muito foda, mano. Por que você escolheu lá? Irlanda? É. é porque na Irlanda tinha até 2015, 2014, 2015, tinha um rolê que era assim: tu comprava um curso de inglês que durava seis meses e tu ganhava mais seis meses para ou trabalhar ou estudar lá. Caralho, oh! que foda! É. Tu, então, o visto era assim: tu, tu pegava seis meses e ganhava seis meses de, de faz o que tu quiser sabe aí é, era muito fácil de passar um ano lá e naquela época tinha uns cursos de inglês muito barato mano é que não era muito regula regulamentado pelo governo deles né uh, hoje em dia é então um monte de escola de inglês fechou as portas tinha muita escola de inglês que era brasileira mesmo sabe Caraca. E eles cobravam baratinho nos cursos cara era juro para vocês era mil reais por pessoa para seis meses que durante os seis meses seis meses de curso de inglês mil reais só isso é muito pouco. Quem sabe do que eu tô falando sabe que isso é muito pouco. Apple. Muito pouco. Bom, vamos fazer aqui, ó. Meu dividido por seis dá 166 reais a mensalidade. Não, e o rolê que, mano, uh, era, era curso de inglês mesmo, tá ligado? Tipo, tu podia aprender, não era só fachada, sabe? Não era só esquema. Mas como eles não atingiam um certo nível de exigência, de certificado junto com o governo, daí eles fecharam as portas quando o governo caiu em cima. Hoje em dia não é mais seis meses que tu ganha, é só dois, cara. Nossa. É. Mas, mas peraí, na hora que você chegou lá, como que foi a adaptação? Você, você já tava da hora no YouTube, mas o que, que você fez lá, pô? Como que foi, mano? Cara, foi muito da hora, mano. A sensação de tu pisar, assim, tipo, num mundo diferente. Tá Ainda mais um lugar antigaço, assim. Na Europa é muito da hora, é muito legal. Dublin tem essa pegada mais antiguinha, tem, tá? Tem, tem. Tem pouquíssimo prédio alto lá, poucos prédios modernos ainda. Tem a, é, é um lugar mais tranquilinho assim. Tá? O povo o povo lá é. Mano, é que nem os, os britânicos, assim, só que eles têm um jeito mais. Uma personalidade mais forte, assim, os irlandeses. Mais decisivo, assim. O, assim. o sotaque deles é impossível de entender. <laughs> não, não é impossível, não, mas é. É difícil. difícil. É difícil. Tu, tu conversar com alguém no telefone lá, esquece. Sabe? Pô, Ainda mais se tu estiver aprendendo inglês. Você ficou um ano lá? É, a gente ficou quase um ano. Depois que né? do... você foi trampo... trabalhar, você foi fazer o quê depois que acabou o curso? Uh, ah, eu já tava ganhando dinheiro com o YouTube, né? Então, nem precisou, nem não, foi fazer nada. Nem, nem. Então, que delícia, é nômade, né, suave. mano? Você Sei... tem uma mó galera fazendo isso hoje, né? Nômade. Tem até visto agora, visto em alguns países da Europa, tem visto de nômade. Você conhece o, o Eliezer do Via Infinda? Sim. Ele tá com esse rolê agora, ele se mudou para Porto lá, em Portugal. Eu vi ele, eu, eu não assisti o último vídeo dele que ele fala quanto que ele tá, ele tá pagando de aluguel, eu vi que ele falou que é caro tu pra caralho. viu? Ah, sim. Só vi na Mas tam, é porque ele, ele, não ele é caro porque ele tá procurando algo caro. Que agora ele ele passou nove anos em rolê, né, mochileiro. Cara, nove anos sem um lugar assim pra parar, chamar de teu, tá ligado? Meu Deus, mano. É aventura, mano. É uma aventura. Ah, Deve se ser muito se louco, consigo. mas ao mesmo tempo, tipo, mano, caralho, mas, mano. Você, mas você... Eu acho muito admirável, mano. Eu também, Eu jamais mano. faria, tá ligado? Eu, também então, eu preciso ter o meu lugar, eu preciso ter minhas coisas, sabe? Tem um Voltar canto, pro né? mesmo Todo do um que, canto, que ele né? tinha. Ele mostrou, cara, tudo que ele tinha cabia numa, numa bagagem de mão de tu levar em cima no, no avião, sabe? Nossa, porque, até porque ele tinha que ser assim, né? Então ele. Mano, ele passou anos e anos com. Sei lá, duas mudas de roupa, sabe? Mas isso me inveja, porque é um cara totalmente desprendido disso aqui. para ele tá tudo. O cara tudo tá, bem, vivendo, Não, tá vivendo, mano. Não. E ao mesmo tempo ele. Ficou criando conteúdo do caralho, assim. Eu gosto muito do, do Eliezer, mano. Tipo, acho muito legal o que ele faz. Cara, e eu, eu queria também falar ah. dele que os, o conteúdo novo dele, que ele tá atualizando, ele tá trazendo mais informação, tá fazendo umas paradas da. Hora, ele fez mano. um canal secundário de curiosidades. É, né? mano, muito E muito ele foda. passou um ano fazendo vídeo todo dia, mano. E você sabe como é que é foda isso aí, mano. Um vídeo novo todo dia. Nossa. De domingo a domingo? É, não sei se chegava domingo a domingo, mas era nesse nível, assim. Caralho, mano, não, esse é. Moleque... Aí o que eu tava falando sobre ele é que ele, agora ele quer dar uma relaxada e, e vai alugar um. Né? Alugou um AP lá em Porto, né? E ele tá com esse visto, que é um negócio que tu, como. Uh, tu trabalha na internet, assim. Tu, o teu dinheiro vem de outro país, digamos assim. Vem dos Estados Unidos, no nosso caso do hum... YouTube é assim, né? Aí. Tu tem. Em alguns países tu consegue tirar esse visto que tu pode passar anos, assim, como nômade. Ah, lá. não sabia. É, uma coisa nova, assim. Mas aí você em Dublin, quando tava fechando esse um ano, e qual, qual era o planejamento? Você ia voltar e depois ia pra outro país, como que tava só sua cabeça? É que pra ficar mais tempo lá teria que comprar outro curso. Daí a gente não tava afim, mano. A gente foi uma. A gente já chegou lá com essa mentalidade, assim, de só passar um ano pra experimentar, ver qual é que é e tal. Não e... tinha vontade de ficar te incansando? Ah, vontade né? até tinha e tal, mas eu também tinha vontade de. Uh, ter de novo um espaço para mim, porque lá a gente tava num AP pequenininho, assim. Era a sala junto, junto com a cozinha e tudo, assim, a gente não tinha nem espaço para TV, assim. Era um sofá, a minha mesa, assim, com o meu computador, e uma cozinha, assim, do lado. Bem pequeno é. É. Chegou a fazer umas amizades lá? Amizade. Cara, amizade com brasileiros. <laughs> é sempre assim, mano. Nossa, mas eu tenho muita. Eu não tenho a brisa de morar fora, eu sempre falei isso, né? Nem, nem eu. Morar, mas, mas um rolê, de tirar né? um tempinho. Te... Principalmente porque, eu, mano, eu quero muito aprender o inglês, eu quero me sentir. Eu quero me comunicar, mano. Eu acho que Cara, tô... é o ir tipo, fora e não falar nada. É, é legal se tu conseguir muito... se comunicar e tal. E eu acho que assim, tu ficar 100% fluente é muito difícil porque por mais que tu aprenda inglês e fique afiado tu nunca vai se sentir natural falando como tu fala português oh, isso é uma parada de... que exige anos anos é anos. Só morar mesmo assim. é morando por muito tempo assim que tu vai aos poucos se habituando assim tu começa a, a... começa a ficar automático assim tu se comunicar em inglês tá ligado e ó assim enraizar num país diferente é muito difícil cara Imagina. especialmente com a nossa cidade tipo tu chegar agora lá e, e morar Tu, nossa, tu, nossa, tu passa mano. tu fica muito sentindo uh, não, não pertence pertencendo aquele lugar isso, entendeu? Entendeu? cara não a, gente, a gente a gente teve uma experiência a gente ficou um mês no catar foi horroroso além de ser catar tipo, é que lá de... é muito também é, é regamado, né, extremo, né mano? Mano. É. mas tipo assim lá foi uma experiência mas aí a gente foi para Orlando foi para outros lugares mas é aquilo, é, deve ser completamente. Você tá de turista do que morar, mano. Morar deve ser completamente diferente. Você pegar a cultura... Mítico, com até palavras. no mês que a gente ficou no Catar, a gente não ficou morando como se fosse um Qatari, por exemplo. Não, é verdade. A gente ficou lá fazendo as coisas que tinha pra fazer. Agora, morar mesmo, tipo assim, se acordar, tem que ir no mercado, tem que, tipo, lavar sua roupa, tem que fazer tudo. Você tá ali no país mesmo. Isso aí deve ser muito louco e deve dar uma bagagem muito grande. É, eu, eu fiz isso aí... Uh, mais no Canadá mesmo, né? Quando eu morei lá. Você foi, uhum. foi... Tipo assim, isso... Em que ano que você vai pra Dublin? Dois, em Dublin a gente ficou de 2013 a 2014. Caralho, já? Vocês já foram pra lá nessa época, mano? É, lá no comecinho do canal mesmo, cara. Foi. Aí deu depois, hora. depois é. no Canadá foi mais agora, né? No Canadá foi em 2018. Aí uh, a gente ficou até final de 2020 então quase três anos assim o Canadá você foi mano puto, o Canadá me pareceu um pum cara é muito legal é muito da hora eu falei eu falei que tipo é, é difícil tu se enraizar e tal mas não é que seja uma sensação ruim do moral lá e se sentir isolado tu se sente acolhido pelo país tá ligado mas comparado assim com a tua terra natal é muito diferente a sensação entendeu mas ou é lá, é muito da hora. Melhor que. Melhor que Dublin? É. Ah, sempre me pergunto o que eu prefiro mais. Cara, para passear pela rua, Dublin, assim, andar a pé e tal, ver os lugarzinhos e tal. Lá... Dublin não neva, né? Não um, neva. Raramente, raramente. Lá é bem, tipo. chuvoso, assim, em Dublin. Né? É bem São Paulo? São Paulo, não, não. É, é mais. É mais fechado, assim, o tempo do que São Paulo. Caramba! É, é mais nublado, assim. Tem, tem um jeitão meio. Meio, sabe? Escurão, assim. Não sabia, não sabia que era Meio mais. Meio assim. cinzento, cinzentos cinzentos. Então, é. Já lá em Toronto, uh, faz muito calor no verão e muito frio no inverno, né? Basicamente os dois extremos. O verão lá de de, do Canadá é, é que nem o nosso, assim. tipo... Um, Ótimo. Talvez um pouco menos pior, menos quente, assim. Mas é quente que nem o nosso. Mas assim. o inverno. Vai, tipo, você pegou um, um friozão, um zãozão? Eu peguei, acho que o máximo, assim, foi menos 30. Que... Nossa, o máximo aí, de frio, né? Então é, é, é estranho como funciona. Tipo tem uma tem uma faixa de tempera temperatura assim que às vezes parece que está muito frio, mas se tiver acima fica mais frio ainda por causa da sensação térmica, é, como o vento pega o, o ar fica mais úmido, tem As... uns rolês assim. Então às vezes menos cinco tu, tu sentia mais frio do que menos vinte. Então Entendi. é meio esquisito. Que Quando esquisito, venta, mano. cara. Quando venta. Aí sim. Aí é foda. Se, se tiver menos 30, mas não tiver ventando, tu anda de boa na rua. Juro pra ti, assim, é bem bom. Mas aí o que, que acontece quando mas tá... Mas de boa com seis blusa, né? É, quando tá é. sem essas frios, a galera não sai. A galera sai, sai pra trabalhar. Sai, sai, porra. Cara, o pessoal tá acostumado. Tem que sair, né? Tem um amigo tem que foi passar um tempo no Canadá e ele falou assim que pegou uma, uma neve lá e que... Tem meio que um, um umas paradas subterrâneas muito foda para você passar Cara, pelo, tem lugares. um é tipo Isso, umas galerias recentemente. Lá em Toronto tem tipo uma galeria subterrânea de várias ruazinhas assim. É, cara, sabe Você chegou a andar? Sim, sim. Que louco. O mano. nome do, do negócio é Path, né? De caminho. E, tipo, sabe aquele, aquele rolê que tu passa no aeroporto, dos, uhum. do Duty Free, assim? Sei. Aquelas passagens. É parecido com aquilo, cara. É um lugar que as, as lojas ficam meio que abertas, assim, sabe? Ah, tem loja nesse tem, negócio? Tem, no, tem no subterrâneo. Tem café, tem loja, tem tem. Passagens para tu chegar em outra rua lá na frente. Caralho, isso Tô eu fiquei louco. sabendo recentemente. Eu, é. Pra mim era só um, um caminho. Mas mano, também não é a cidade inteira, assim, é, é um trecho, assim. Eu quero saber de onde veio a sua pira por equipamento. Qualidade. Ah, que sim. você é um cara que, eu, tipo, eu, mano. Eu sou entusiasta. Não, teve uma vez que eu vi ele, ele, ele fazendo um live, eu falei: ele não tá ao vivo nessa qualidade. Ah, <laughs> não, eu, eu, eu gosto porque de Porque parecia que era um negócio. Parece que a gente tá no YouTube assim, ó. Tamo no YouTube, beleza. Aí do canal do funk aí é, parece que você tipo mergulhou dentro é. do outro parado seu ouvido faz, uh, é. já outro áudio irmão como qual, qual que foi o lance da onde veio isso cara muito disso é a própria câmera né tipo se tu pega uma câmera profissional que nem essas que vocês têm aqui é essas que é pica né é, é que mano elas fazem uma qualidade muito alta assim cores bonitas sabe e é muito diferente uma webcam assim o pessoal usa a webcam para fazer as face cam né pequenininha no gameplay daí tu não vê tanta diferença assim não, só não. que quando bota full screen assim quando muda para cara Ela inteira cheia. da pessoa aí é que elas fazem diferença sabe mas eu, eu sou entusiasta desse rolê, assim. eu gasto muita grana com essa porra uhum. e eu tenho <laughs> um equipamento <laughs> profissional lá que eu não uso tão profissionalmente assim você sabe? não mas usa é tudo eu... que, que, que não não uso o que tudo você tem que você que fala puta que pariu. tipo um drone de 12 mil <laughs> reais que mano eu <laughs> tenho bom a, a a câmera que eu tenho lá é uh Produção, qual, é qual é essa câmera aqui? A FX3? É. Eu tenho a, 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 a 7S3, que é tipo, igual a essa aqui. Só que melhor. Miller... Vocês sabem como é cara essa câmera aqui, né? É bem cara, irmão. Ela é muito. A qualidade dela, a, a, tu consegue fazer cinema com essa câmera aí. É absurdo. A gente gravou Netflix uma paradinha, e aí quando a galera do Netflix entrou aqui e falou. Deixa ah, não, não precisa lá, trocar então. a câmera, vamos gravar com a de vocês. Eu falei, caralho, a moral. Então, Mas nesse nível. Tô, nossa, então porra, tô pica. Mas quando foi que começou, você falou assim, mano, vou começar a investir nisso aqui. Acho que isso aqui vai fazer a diferença pro, pro público que tá em casa. Cara, eu acho assim, o público, eu tenho uma para mim que é assim, tipo, se tu tem um microfone de boa qualidade, tu já tá com meio caminho andado, porque áudio importa mais do que vídeo. Eu também acho. Sempre. Porque você sai se o áudio estiver ruim, mas a imagem ruim você atua. A imagem aguenta. ruim tu perdoa, mas o áudio não. Entendeu? A não ser que tu seja o Luan Gameplays. <laughs> ah, mas, mas o Luan, ele é um fenômeno que eu não sei explicar. O cara é muito bom. É bom, né? ele é bom, ele é bom. Mas é, é, é isso assim, tipo. Uh, eu comecei a explorar assim em lives, por exemplo. Tipo. O pessoal não ligava muito assim pra ter uma câmera muito boa em lives, né? Sim. Porque. É gameplay e tal. Mas daí eu. eu eu fiz um experimento uma vez lá em 2013, 2014, não lembro. <laughs> que era um rolê assim. A mesma placa de captura que tu usa para capturar o videogame, né? Usa o cabo HDMI, né? Aí. Ao invés de capturar o videogame, eu liguei na minha câmera, assim. Aquelas câmeras. Aquelas T3i da, da Canon, Sim. mais antiguinha. Eu liguei assim na, na saída HDMI do, da, da câmera. Só pra ver o que acontecia? É! Mano! A imagem foi transmitida em tempo real, assim, pro meu computador, como se fosse um console. Aí eu pensei, caralho, mano, vou usar isso como webcam. Tá ligado? Caralho, isso. Pô, só... E é isso que o povo faz hoje em dia. Tipo, é o que vocês estão fazendo agora, é o que todo mundo faz agora, esse rolê do, da, da HDMI. Antes, antes era só uma webcamzinha USB. O lance só foi testar. É, mano, eu gosto muito de testar essas paradas aí. Eu tenho uma, agora uma câmera aérea. Que faz mais ou menos que... A... Câmera o... aérea? Câmera aérea que eu... Tipo, pendurada aqui nessas aí, sabe? Ah. Fica assim no cantinho filmando o meu setup todo, sabe? Eu juro que eu imaginei uma câmera com, tipo assim... Voando igual um drone e só te gravando, irmão. Vocês já viram as, as lives do Alê, né? The Darkness? Sim, claro. Tipo, tipo dele. Ele tem uma câmera que filma as costas dele, que filma o setup inteiro, mais ou menos isso aí. É muito louco quando fala Alê... Aí eu falo... Ale de... Ah, tá. Porra, porque... O Silvão? O Sil... Puta, e ele lembra quando eu ficava... Ele não podia falar e, porra. Ele veio aqui com esse esquema ele já tava. Não, ele veio de The Darkness. Mas a galera já sabe. Ah, assumiu, assumiu. Não, já, sabe, já sabe, agora já. Agora já, é. já sabe, oh Mas você que... não pensou em ser um mascarado? Não, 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 não. Ah. <laughs> quando, eu, quando eu fiz o meu PC jogando, tinha gente que falava assim: Cara, você devia fazer uh, cinco gameplays por semana. Não sei o quê. E, e, e mostrar a tua cara assim em um ou dois só. <laughs> tipo, filhas da pasta. <laughs> eu lembro que eu assistia muito na época e você falou assim, gente, não dá, pra que a galera ficava enchendo seus sócios, você falou que não dava pra ficar postando direto É, essa tem palavra. dois que motivos. Um trabalho, né? do cara, dá né? um trabalho do cão, essa porra aí. E também que, pô, ia matar a piada muito rápido, né, mano? E enjoar, né? Bom, tem canal que conseguiu crescer e fazer sucesso. O Polado, por exemplo. Porra, começou com isso aí, né? Usando a mesma voz que eu usava, ele usava também. É, era a mesma voz? Sim, só era só era uma. Era uma pegada diferente. Ele era mais diferentes. maluco. Sim, sim. <laughs> não. dele era a mais maluco, não. dele também? É, ele jogava uns jogo mais maluco umas coisas muito mais engraçadas, assim. E eu ficava focado, focado mais no código mesmo. É. Mano, você tá há quanto tempo no YouTube, Funk? Doze anos, quase. Quase 12 anos. Mano, e, e tipo, era muito legal, não, não. A gente é nostalgia pra caralho, mas é muito louco parar pra pensar que você também começou no YouTube e não imaginava que ia ganhar dinheiro, que ia ter uma carreira. E tipo, e agora a gente tá vendo vocês, que mano. Sua né? vida poderia ser a Outra. coisa que você mais gosta do mundo, jogar videogame. Não, então e a gente fazer o que você mais. Mano, Relíquia, às né? vezes eu paro para pensar que é top 5 trabalhos do mundo, assim, tipo, sério mesmo. Irmão, eu você falou top 5, eu acho que é mais afunilado isso aí, viu? Me fala quatro coisas que é melhor do que jogar videogame e, e, ganha, <laughs> e, e ganhar ser dinheiro. remunerado. É, mano, é difícil mesmo. <laughs> Não tem. Mas, sério, eu acho que é o melhor trampo, mano. Eu trabalho conversando. É ótimo também. Isso aqui pra mim, porra, isso aqui é Top delícia. 3, top 3. Nós, dois, nós três temos trabalhos que é. É muito bom. Cara. Eu acho que, ó. Tem algum que é melhor que isso? Vocês às vezes não se pegam, não pegam se pensando assim, tipo... Ah, o que, que será que eu estaria fazendo se não fosse isso, tá ligado? Nem se faz. Nossa... Mano, sei. Eu se ter... eu estaria no escritório, ia tá ou sei Ia estar fazendo cada coisa absurda, que é melhor... <laughs> eu, eu ia estar tá trabalhando eu em, em escritório de Eu também, eu também. Eu ia estar tá... tá, tá nesse rolê aí. Se pá, eu ia estar tá tentando carreira no McDonald's, mano, até hoje. Ou algum <laughs> outro fast food. Não, eu não tô nem zoando. Porque... Mano, eu não tinha pretensão. Tipo, comecei ali e falei, ah, mano, é isso aqui que eu tenho, então é isso aqui que eu vou tentar fazer. Mano, mas é muito louco como o YouTube mudou a vida de muita gente, mudou, né? Mudou, mano? mano, mudou. E não só quem faz vídeo, quem trabalha por trás. Sim, quem... gerou empregos diretos e indiretos. Sim, é? mano. É, uhum. E, tipo, é muito louco viver isso e você se ver gravando e, e fazendo live velho. Cara, é bem interessante esse pensamento, porque, tipo, eu faço o tipo de conteúdo. Que não sou eu que preciso criar por sorte a, o que a gente o que a gente faz mano é uma espécie de react sempre foi assim o, o, os gamers porque a gente tá fazendo conteúdo em cima de conteúdo que já existe que é o jogo ah mas não é, ah mas não é, é tão um react é... não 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 eu sei eu sei que não é a mesma coisa tá eu por... sei mas o que eu quero dizer é que enquanto jogos estiverem sendo feitos eu tenho trampo Isso, tá entendi. Boa, entendi entendi entendeu Pô. Um, enquanto mas, mas... Eu tiver ainda gostando de jogar videogame é isso mas isso não te dá um pavozinho tipo assim caralho começa só tá lançando um jogo ruim caralho a cena não tá tão da hora e... Ah, tem umas épocas né mano tipo tem meses aí que eu não tem alguns meses que eu não consegui postar nada tá ligado acontece mas porque eu porque não tinha lançado nada da hora é às vezes tu tá num período que tu não tá afim também tá ligado tipo tu faz eu o acho que, que, que tu, tu quiser também tu é tu faz uh... Tu faz a grana que tu quiser, entendeu? Se tu trabalhar muito, tu ganha muito dinheiro, entendeu? Se, claro, se tu já tem um canal do, do tamanho do meu canal. Eu sei que tem muito canal que rala, rala, rala e a grana não vem. Oh. Mas no, no tamanho de canal que eu tenho, uh, o trabalho é muito recompensado, tá ligado? Pô, eu, eu, o lance ali de como eu. Quando eu comecei a acompanhar o YouTube, eu lembro que, pô, que, o que tomava conta do YouTube era as gameplays. Tipo, era o grande assunto do, do, do YouTube e tal. E aí o, lan o lance é, da hora você falar, que você falou assim, pô, até comecei, o Edu me inspirou tal. E aí vê que, tipo, meio que daquela época ali, tipo, da nossa época, Mítico, eu acho que você é um pouquinho depois dele já, meio que colado. Uhum. Só que a sua época já é uma época que conectou com outras pessoas, porque você não era tão, tão gameplay. É. Eu sinto que na época deles tinham menos pessoas, e, e parece que todos eles se conectaram. É verdade, você não sente mano. isso? Que meio que uma hora todos vocês ali que estavam criando ali, vocês se encontraram em algum momento. Cara. Cara, no, no, em 2012, o grupo era fechadinho, mano. Era, mano. Era tão pouca gente que todo mundo meio que se conhecia ou pelo menos já tinha ouvido falar um do outro. Se conhecia tá bem até. Sim, era grupo... Mano, tinha grupos de amigos, assim. Tipo, tanto é que quando a, a Machinima, né? Que é a network que pegava o canal de todo mundo, assim. Quando eles mudaram o contrato deles rolou uma puta de uma cal no Skype todo Nossa, mundo se falando né? imagina tu conseguir juntar todos os criadores numa cal no Skype é. não tem nem como imaginar isso hoje em dia tá ligado a gente fez aquilo na época foi tipo o sindicato de YouTubers e, estavam tá todos aí, ali mano, foi o quê, né? todos mano, os oito todos né? <laughs> tem muita gente que de, de, é, que trabalha um pouco mais isolado assim desde o início sempre teve tá ligado mas tinha assim um grupo assim muito fechado assim foi o que da, da mudança de contrato? Porque o primeiro contrato, eu lembro, era um contrato muito legal, que era 2 dólares. Do... dólares a cada mil views. Gente, imagina Nossa. isso, G gente. Hoje se hoje fosse 2 milhões... dólares a cada mil views, meu irmão, eu tinha parado em 3 meses. Faz esse cálculo aí. Que? Ó, dois. A gente faz 100 milhões de views por mês. Não, faz um pouquinho menos hoje. Mas ó, a gente acumulado, 70, tem quase 70. 2 bi de, de visualização. Ah, eu não sei calcular isso. Faz do mensal, pelo menos. <laughs> 70, eu vi que é o último... 70, uh. Mês passado foi 70 milhões. Eu vez... não sei fazer esse cálculo. Versus... <risos> <risos> vezes... Vezes quantos? Vezes dois. Por que vezes dois? 140 mil dólares. 140 mil 140 dólares. Mil 140 mil dólares em um mês. Um mês Para 70 milhões de views. É. 700 mil reais, pô. Milhões? 700 mil no mês. Esse um mês. era o primeiro contrato do Machinima. Se rolasse hoje, o <laughs> é. pode, pode estaria fazendo 700 mil só é, de é, AdSense. É claro que. O que acontece? A Machinima, ela tinha esse contrato porque ela estava abrindo mercado no Brasil. Né? Tipo, a, ela a, queria, a, né? Abrindo mercado, assim. Aí o, o rendimento real, assim, era mais baixo que isso. Era coisa de, sei lá, 1, 40, 1, 50, e 1,40, tá 1,50. E o real também era um... Era um Pô, não tava, os dólar não tava assim e tanto. É né? verdade. Era dois e pouco. Cara, quando eu comecei, se eu não me engano, tava 1,70. Nossa, mano. Juro para vocês, mano. E quando você Caralho, recebeu o primeiro dinheiro, dinheiro do tava YouTube, coisa assim. você lembra? Mano. Não? Não, é absurdo, cara. É absurdo. O primeiro pagamento que eu recebi era, já era três vezes mais do que, que eu ganhava no hospital, tá ligado? Caralho, Sério? que foda, mano. Sim, mano. Tá, porra, então o já... que você deixou acumular? Ou como que foi para você receber? Não, é que era muito mais rentável mesmo, cara. Tipo, o meu, meu pagamento hospital, o meu salário era coisa de 600 reais, tá ligado? Aí. 2 mil coisa, reais. Foi assim, coisa sim, 2 mil reais. Porque era. Eu tava. Eu tava crescendo muito rápido, tá ligado? E as views, elas faziam. Tinha essa conversão. Vezes dois, dólar. Né? <laughs> Delícia. Isso por mais ou menos. Uh, um ano, um pouco menos de um ano, daí o contrato. Esse contrato acabou, porque não, não, não era mais sustentável pra machine, né? Era muito criador novo. assim. Então teve uma galera que fez um dinheiro nesse um ano né? <laughs> Que da hora, mas mano. Aqui tava pré-estabelecido já naquela época, ah, já tinha pessoas presentes. Venom, Leon, Monark. Ah, mas pô, verdade. Fiz Caralho, um era, era 30 Esses três Ven aí. Venom, o Venom, pai. O Venom fez um dinheiro, eu lembro. Tipo, e eu ficava muito infeliz, muito empolgado, porque eu também tava querendo ser isso. E eu falei, caralho, os caras estão é, começando a ganhar dinheiro de fizeram, verdade. fizeram muito sucesso, né, mano? Fizeram. E fizeram dinheiro de verdade. Foram as primeiras pessoas que eu falei: caralho, os caras estão ganhando dinheiro forte com o YouTube, eu mano. Sempre que eu, olhei, da hora. eu sempre olhei o Leão assim, tipo assim. Esse aí sabe o que tá falando, sabe o que tá fazendo. Ele, ele tem um canal no YouTube há muitos anos, é, anos antes de, de fazer games, ele já tinha. Tinha um jornalismo, can... né? Tinha um rolê de jornalismo, né? É. Ele é muito. Então bom, ele, mano. ele é um. Cara, ele é realmente um cara antigaço no YouTube. Ele é um que isso, muito experiente, mano. Você imagina ele matando uma mosca? Não. Tipo assim, não, deixa lá. Ele é fofinho. Fofi ele é Nilce, é né? Ele e o, é e o, o Ratão, que foi o, o inventor do gameplay comentado no Brasil. É verdade, <laughs> mano. Você lembra na época que saiu isso? Eu uh. lembro também na época que saiu. É, era ele muito. É, era ele jogando Fear, se não me engano. Aquele jogo lá de terror, de FPS, que sabe? Rato, é, ó. Rato, foi daí que saiu o nome dele, se eu não me engano, tá ligado? E ele, é, era ele comentando o gameplay com uma vozinha engraçada. Isso em 2006, sei lá, 2007, não lembro. Mano, mais. e eu lembro de, tipo assim, pelo menos pra mim que era mais novo, né? Tava chegando e já existia uma cena. Eu ficava na loucura pra saber das pessoas, a altura, como que era. Eu lembro quando eu vi o rosto do Rato Borrachudo, assim, quando eu conheci ele, eu falei, mano. Não é você. <laughs> sabe Não casa com a voz. Espantado. Né? É, tipo, a voz dele é completamente diferente. Aí eu falei, cara, que doido, mano. Não, e, e agora, isso. É agora, agora você, o zangado, o zangado eu não sei quem é você, mano. Que <laughs> aparece, é que nós... Ninguém nunca viu o rosto, né? É o único que eu não sei quem é, mano. Tipo assim, o Alezinho pode ser o zangado e nós não sabemos, mano. Não sabe, mano. Não, nós não sabe tá, oh, O Contente teve eu sei que é. Ah, o Conte já tá aparecendo. <laughs> não, mas na época, tipo, todos os. os os mascarados. Os mascarados. O zangado nunca vai mostrar. Será que um dia. Você acha que um dia o, o zangado vem e fala assim? Esse, Esse aqui sou, sou eu, eu. Revelar num podcast ao vivo. <risos> <risos> Se ele decidir fazer faz isso aqui. Eu acho que não, mano. Não, acho que ele tá bem de boa. É, tá suave. Eu segui o zangado, ele sempre falava que Não, foda-se. Tá... Tô de boa. Será que ele é matador de aluguel? Uma parada que isso é, pode isso é Isso é muito louco, né? Tipo, ele pode andar na rua e ninguém vai fazer a menor ideia quem é ele. Sim. ele pode entrar num evento de games e ficar só quieto, né? Fica quieto, porque a voz dele é marcante, por exemplo. Todo é mundo verdade. sabe a voz dele. Mas ele, se ele não falar e, nada... E você também pegou uma fase que vocês eram, tipo, pop stars, mano. Você lembra <laughs> de, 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 de BGS? BGS. Cara, Eu sempre cara, as primeiras lembro do BGS, <laughs> BGS, mano. Você lembra? Oh, Fechou a oh, feira. O Selbit era arranhado, irmão. Arranhado. Não, e... Rasgavam a camiseta. E, e ele triplicou de popularidade depois desse rolê aí. Que foi. ele foi mandado é, expulso, foi né? Foi expulso da BGS, é. É que, mano, não tinha estrutura. Tu, lembra do, do rolê lá? Eu conversei contigo ao vivo lá, a gente tava num stand. É que tu não tava no, no, no lugar, né? Mas tu falou comigo assim, pelo celular, tu, tu tava fazendo alguma live. E a gente tava num standzinho improvisado de uma, de uma marca de placa de captura, tá ligado? Uhum. Eles perceberam, meu Deus, esses gamers, eles reúnem muita gente aqui. A gente tá mostrando essa placa aqui pros, pros Nerdola aí, tá ligado? <laughs> Quem são esses gamers? Aí, Quem é esses, mano, é, mano? Aí eles, eles alugaram de última hora assim, uma daquelas divisórias assim, aquela que tu puxa assim, encaixa, sabe? Uma fitinha. <laughs> e fecharam assim e a gente ficou lá, juntou a galera, mano. Porra, mas é, os caras que é tipo assim, vamos juntar todo mundo que gosta de futebol. Junta, junta, junta. Põe o Ronaldinho, o Pelé, o Messi, o Cristiano Ronaldo, tudo lá, porque pô, os caras ficam malucos. E depois disso, a BGS entendeu o game, tipo, a BGS era a feira dos gamers, mas, tipo, os YouTubers, mano, você é louco, era a feira dos youtubers. Cara, lá, mano. Era... hoje, essa última BGS, no ano passado, eu fui ali e realmente, acabou, publishers. É youtuber, mano. É tudo youtuber. Não é mais de games o bagulho. Eu achei muito que esqui... Eu, honestamente, achei muito esquisito. Oh, eu lembro de. É porque não tinha. Não tinha... A Playstation não tava. Ué, eu eu tava? acho que eles não tiveram presença aí, as grandes, aí eu acho que não, não tiveram tavam, mais presença é. nessa última. É. E, e mano, eu... mas realmente o, o evento virou evento de criadores de conteúdo e público desses criadores de conteúdo. Sabe? Então não tá a mesma vibe. Cara, perdeu um pouco assim na, daquela parada lá de games, games, tipo a E3. A E3 ainda seria. De... Ah, não tem mais, né? Uhum. Fechou agora a E3, né? Ficou <laughs> Ele ficou triste. Ele ficou até triplo. Não tem, Ah, mano, amor, eu acho que é, era é um rolê muito. Pelo menos para uma vez tu ia, assim. Tu, tu que é gamer, assim. Nunca fui, mano. Mas a E3 fechou de vez? Eu acho que sim, cara. Acho que não tem mais E3 agora. Puta é. que pariu. Eu acho tentaram que. Tentaram eu... fazer uma online, alguma coisa assim também, né? É, eu acho que cada, cada empresa vai fazer a sua própria conferência e acabou, né, mano? Acho que é assim. Caralho, mas eu, eu acho que precisava de uma geralzona, porque é uma parada que, pô, geral parava para entender o que ia vir de novo no mundo dos games, tá ligado? Ah, mas a... se esses caras estão parando de fazer isso, é, é porque a procura diminuiu, né, irmão? Não, eu acho que eles talvez iam encontrar um jeito de ganhar dinheiro sozinho, né, pô? Fazendo nas próprias Fazendo. lives, nos eu, próprios. Cara, eu não manjo tanto de negócios nos games, então não soube opinar tudo tá a isso. A tá, você acha que a gente sabe, mas a gente opina tudo, pô. A gente sabe a que... tá falando aqui como se a gente soubesse porque que a. Ah, EA... que, por que, que você acha que a PlayStation saiu? Ah, acho que brigaram, né, com o pessoal organizador. <laughs> Fazendo teoria. Eu não sei, mano, mas é. é, é, é a, um BGS, role... a BGS era muito legal, a BGS mano. Dá pra fazer dinheiro. Cara, até viu, hoje viu, é muito galera. legal, na verdade. Tipo, o rolê da BGS é muito legal. Tipo, é um evento que todo mundo se reúne ali, sabe? Todo o teu meio, todos os teus colegas, sabe? A oportunidade de tu encontrar um. O pessoal das antigas também. Você né? chegou a fazer eventos? Que teve aquela época que bombou também, tipo, as cidades. Eventos locais, né? É, contratava presença de youtubers para ir lá bater um papo Cara, com a galera. Eu, eu fui uma vez só no YouPix, no lá em 2012, lá em Porto Alegre. Só isso eu, eu fui. Eu nunca fui mais em evento. Mas é o pior só que que o YouPix, eu não enxergava ele, ele, o YouPix como um evento assim. Eu enxergava o YouPix como um evento tipo tipo BGS, que é pros youtubers irem se encontrar, como se fosse até um happy hourzinho ali, tá ligado? Tipo, nunca uma reunião. Olympics. Mano, eu não fui também. Eu lembro que o Júlio foi, ganhou um bagulho lá daí, que o Cid não só fez junto com ele, o Jovem Nerd, o Azaghal. Eu nunca fui. Já foi no YouTube Space? Eu fui no de, de Los Angeles só. Caralho. Hum. Não. <laughs> Olha só. Ah, só no de Ellen, ah, né? É, ou, de é, no, ou de Nova York. <laughs> ou de Nevada. Nova... Mano, no YouTube Speed só fui no de, do bom retiro que tem ali mesmo. É, eu, eu, eu também fui, mas cheguei e já tava acabando. Muito snob, né? Fui no de Los Angeles. Não, mas não foi esse foi engraçado. <laughs> eu lembro que teve o. Tem, lembra o YouTube FanFest? Lembra. Teve a primeira. Caralho, fui chamado. Novinho de canal, fui chamado. Cara, fiquei feliz. Segunda edição vai ser no Rio de Janeiro, maior ainda. Não fui chamado. Fiquei Porra, por mal. falar em Rio de Janeiro, tem que comentar, mano. Correta. O rolê que vocês fizeram no verão foi muito foda. Sério? Muito foda, eu. eu vi... Nossa, que foda. Eu acho... <laughs> Achei muito legal o visual. A... Mano, o que, que era aquilo? Era um prédio que parecia uma mansão. é uma mansão. Era uma mansão no, no morro. Nossa, muito, muito, não. muito. Ideia genial que vocês tiveram. Caramba, obrigado. obrigado não, irmão. sério? Muito obrigado. Que isso. Muito... Você ouviu o que o funk falou, né? Que eu, eu gosto pra Daniel, caralho de praia, né? Não parece, mas eu gosto. Você gosta de, <laughs> Branco pra você gosta de ver não ou você gosta de, gosta de bruseado, ir? Tá ligado? Branquelo, você gosta de ir <laughs> ou só de mas ver? Mas você gosta de por exemplo, lugar que você vai e fala, mano, quero conhecer a praia daqui. Tipo, fui pra Los Angeles, quero ver a praia. Aham, pra uh -huh. sim, sim. Qual foi a praia mais bonita que você foi? Na minha vida? Na sua vida. Ou eu... na minha vida? Eu fui na. <laughs> Na minha vida? Aí que tá, no Brasil eu não conheço muitas praias e eu sei que tem praia maravilhosa no Nordeste, Também só porra. que eu só conheço as de Santa Catarina que também, também são da hora. Não, são lindas, são lindas. Para mim a praia a minha praia preferida, ela é em Bombinhas, Bombinhas? é onde eu vou sempre, sabe? É. Porque ela é mais calma, como é que ela é? Bombinhas é tipo uma península, assim, é tipo um lugarzinho que meio que é Península, meu irmão. Península é tipo uma pontinha da, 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 do continente, assim. Hum. Tipo, ah, tem o um continente assim, daí Bombinhas é um pedacinho de terra assim que vai avança pro mar, assim. Tem umas baías que chama, né? Aí assim, Ah, é muito bonito porque é tem os morros verdes. Pô, eu queria conhecer o Rio de Janeiro. Nunca fui pra lá. Mano... Nunca foi no Rio de Janeiro? Nunca fui. Nunca fui. Rio de Janeiro é maravilhoso. Meu irmão, cara. dia 26 de abril, hoje, 2022. O quê? Vamos comprar uma passagem pra esse menino <laughs> Rio de Janeiro. Mano, você tá perdendo. Rio de Janeiro é maravilhoso, irmão. É, eu só Eu amo o Rio cara. de Janeiro. Rio de Janeiro é bonito mesmo, de, de você olhar assim. Não é igual São Paulo, que só tem prédio. Não, o e... Rio de Janeiro é um que você fala assim... Caramba, mano. A Natu, tipo assim... A cidade entrou na natureza, mas Deixaram não, a manteve, natureza também ali preservar. Isso é Sabe, tipo, Sim, dá uma. É, é isso que é. Pelos vídeos que eu vejo, é essa impressão que dá mesmo, mano. É bom pra caramba. É tipo as, as pedras gigantes no meio da cidade, uns um negócio assim. É, né? tipo Incrustado isso. Mano. na pedra. Uh -huh. é, muito foda. É muito foda, mano. Uh -huh. Rio de Janeiro, mano, é sério, vai conhecer. Você tem uns rolês também tipo, que, tipo, se for que gosta de praia, você tem algumas coisas que você gosta de fazer que a galera não sabe, tipo, ah, gosta de mergulhar, gosta de gruta Gosto de. <laughs> Jejuar. Gordinho gruta é foda. Só imaginei um cara falando, eu gruta. Eu gosto Ó. daquelas, daquelas grutas no meio da estrada que tem uma santinha, tá ligado? Mata, gente, eu gosto. Eu gosto de gruta, gruta, vai se fuder. Mano. Não é gruta, aqueles bagulho. Ca... caverna? Gruta? Qual que é a diferença? Não, gruta que a gente vende e pensa é uma gruta. Um... Nem Um morro, sei lá, alguma coisinha. Nossa, sabe do que eu tô falando? De aqueles lugares que a pessoa mergulha e sai num lugar. Meu Deus! Jamais faria essa porra. Nunca, não, né? Que tá maluco gruta? Não, o que que é gruta, então? Eu falei uma coisa, ele falou outra coisa Ele falou... É uma tipo uma caverna, eu falei gruta É Caverna é gruta, né? Sim. Aí, caralho Mas mergulha? Sim, sim. Porra Ah, é quando tem água, né? Gruta é, ah. é, isso, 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 isso É, não, não, essa porra eu aí Eu tenho tá me medo. Eu ignorante, mano Imagina ficar preso numas pedras, tá maluco? Tá mano, maluco. pergunta. Eu o... tenho um claustro... claustrofobia. É, aí. mano, tá maluco. Não, eu não tenho esses hobbies loucos, não. Eu tenho isso aí, mano. <laughs> Porque a gente tava decidindo, né? A gente vai tirar férias em maio agora, umas duas, uma, duas semanas, uma semaninha assim. E aí a gente tava tipo, mano, pra onde a gente vai? Eu me digo, pô, vamos ficar mais quieto. Eu falei, não, vamos pegar e tomar praia top, qual praia nós vamos? Aí a gente conversou e falou, o pessoal falou: vocês gostam de mergulhar? Eu falei, não, mano. Não. Não me enfia um cilindro na minha costa pra eu entrar num lugar. Né? E ficar entalado. Você é louco, meu irmão. Você é louco. Um monte de... Meu Você Deus. É... Eu tava vendo. Sabe aquele, aquele rolê que deu na. Não sei se foi Tailândia agora dos moleques presos na caverna? Sai fora. É. Eu vi só um. Eu vi um no... filme disso aí, mano. Acho que eu morro de desespero, mano. Tipo, de desespero. Eles ficaram 33 dias? É, um rolê assim. E, mano, tinha umas passagens assim, ó. Submersa. Que tu tinha que, tinha que mergulhar assim. É ridículo, tá maluco. E tem um filme disso? Tem um filme, tem um documentário. Que agonia, mano. Eu acho é, que eu vi, que, não sei se. Os moleques todos sobreviveram, mano. Foi bem feliz o final da história. Ah, e ainda bem. É, recentemente, é. né? Não, mas, mas depois vai morrer todos. <laughs> não, mas por outras causas, né? Depois vai morrer todos, é normal. Mas, pô, mas saíram de pra... lá vivos, é, é o que importa. Vai, né? uma hora Nossa, é, mas o Igão fez uma pergunta boa. Você tem uma coisa que você <laughs> faz? É um hobbyzão é, diferente, que ninguém não sabe, Você vai pra não vai Não, eu sou mó vanilla, mano. Vanilla. Eu sou... Eu sou... <laughs> sou não, não tem nada de muito diferente assim. Eu que sou eu igual faço, a você. Né? É? Pular de paraquedas, não vou. Mergulhar, não vou. Todas essas coisas aí que. Não, mas não precisa ser radical também. Ninguém é tão radical. Tipo, ah, também. tu quer saber se eu sou ah, colecionador de ioiôs? Um bagulho assim. <laughs> sim, sim! Não, é? não sou. Caralho! <laughs> você falasse que era colecionador de ioiô, eu ia tentar comprar o da Coca, que era mais foda. Eu e <laughs> da Fanta Laranjada. Também era da hora, transparente, fanto assim, eu tinha me roubaram, eu ficava, fiquei puto, lembrei agora. Se eu fazer a volta ao mundo, quase quebrou o dedo de uma vez. Era ruim é, de não tem nada de diferentão não, mano. Tem alguma habilidade que nós não sabe? Porra. Sa sabe rodar peão? Deixa eu pensar se eu sei não, fazer Não, falar igual fiz com o que estourou, três coisas que você faz boa. Isso. Boa? É, três coisas que você faz, cara, eu sou bom nisso, nisso aqui. aqui eu sou bom, isso aqui eu me engano. Caralho, Se mano. fosse eu... 30, vai, vai dando tempo para ele pensar vai papo furado eu sou o número um de papo, papo furado, furado de, de ficar não com... senta aqui eu tá... sou bom em procrastinação serve serve ah serve. então eu sou muito bom porque o Freud a primeira coisa que ele falou a primeira coisa que eu sou muito bom é sexo. em não fazer nada não ele falou sexo depois de não fazer <laughs> nada. nada depois ele... ele falou eu tomo uma cervejinha na praia também eu como ninguém fazendo nada e a terceira é... eu não lembro o que ele falou ó eu papo furado Jogo bem FIFA. Ó. Oh. É. Joga mesmo. Entendeu? E o que mais que o Igor faz bem? Eu. O que que eu faço bem? Não sei. É, é difícil, é difícil a gente falar ficar sobre ficar você mesmo, né? É difícil, né? né? É. Eu, é, eu é meio borsal. as pessoas apontem mesmo, tá ligado? Eu as coisas, tá? Isso, eu, sou, eu, deco, oh. eu tenho memória facilidade de decorar. Isso, memória fotográfica. É. É, é, três coisas que eu mando bem. E você, Mítico? Porra, eu não sei, mano. Eu sou. Fodeno. Tô brincando, fazendo. <laughs> Ô, oh, eu tô sendo entrevistado pra trabalhar aqui, cara. <laughs> oh, seria Três coisas que você é bom. <laughs> se você fosse um animal. Ah, não. Dinâmica de grupo, não. Por favor. Você não ia falar um gato, porra? Eu, eu, eu seria um cachorro, mano. Acho da hora cachorro. Mas na selva não dura muito. Por quê? Tem leão, tem os cara mais fortes. Né? Ah, ah, se é pra falar o animal mais pica, tu fala águia. Pronto, acabou. Não tem nada... Não. É ápice a, é a dos predadores. Isso é verdade. É, é verdade. Ela cisco. Mas aí também é roubado. É tipo o Superman. Eu odeio o Superman. É? Não também com toda... Não, né é odeio, odeio. Odeio é muito forte. Mas você falar fala assim, ah, quem que você quer pro seu time? O Super choque o Superman? Super choque filho. É, eu ia querer o Superman, mano. É, Foda-se. Puta tá que pariu, mano. Né? O ca... Ah, mal o seu Superman. Ele, ele vence mano, qualquer ele, coisa. Ele é o em absolutamente tudo. É impressionante, né, cara? Tipo, ele, ele é... Ele, ele tipo... Ele é 0000 em todo, todos os quesitos. Ele Mas é se, se fosse sem... para escolher pro meu time, eu escolheria o Superman. Não, Man. roubado, eu não gosto de jogar em panela. Eu gosto do time que vai lá e mostra que o paneleiro se fodeu porque nós teve mais vontade, tá ligado? Entendi. Então eu sou mais do, dos caras assim que não é roubado. Entendi, a gente tá discutindo se a gente <laughs> chamaria ou não. Super o Superman do tem um monte de coisa aí para trocar Nós tá aqui não, o Superman, meu time não. Você não vai ranquear essas três coisas? Cara, eu acho muito difícil fazer esse rolê. Procrastinação. Mano. Jogar COD. É, já fui melhor, né, mano? Pô, você tem, que, você tem que falar assim, mano, tô pica ainda, confiança. Você acha que ele joga bem, ou o funk ou o Alex? Caralho. É, já, já... Eu já vi o Alex jogando de leque. Eu, eu falei pra ti: se tu, se tu vai ver os moleques jogando hoje, tu passa vergonha. Mano. Ah, não, mas não tem como competir. Tá maluco. Uma vez, eu, mano, sempre conto isso porque é verdade. Eu falei, mano, Fortnite. Olha lá, Fortnite. Tô todo mundo falando Fortnite. Vou baixar o Fortnite. Jogar o Fortnite Meu Deus, esse jogo, cara. Fui jogar o Fortnite. É muito difícil esse jogo. Aí eu jogando Fortnite, eu descobri que eu tinha que ser engenheiro, que eu tinha que construir as paradas e matar a galera. E aí eu. Mano, enfim, chegou, chegou... Mano, eu não durava dois minutos. Mano, teve uma que eu morri no alto, descendo. Eu não tô zoando. Tipo, no um paraquedas. Ah, cansei de Oi, eu chegava assim no Fortnite. Tipo, tá, vinha um, um inimigo de lá, eu tava vindo daqui, a gente se encontrava, fazia contato visual, o cara já tava lá construindo o prédio dele. Eu olhava assim pra cima e largava o controle. Não, <laughs> não dá. Não quero essa porra pra mim. Sai fora, sai fora. É muito, mano, é muito complexo. Aí quando eu eu, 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 perdi, eu perdi na... No, no paraquedinhas? Oh, a voz de uma criança. Chupa, até o que caralho, que humilhação, mano. eu fiquei muito puto. Só que eu lembro que quando eu jogava FIFA com 12 anos de idade, irmão. Tu deitava os. Pra você o... que ficar fidá, Pode vir qualquer homem. Tipo, ali eu apostava a casa da minha mãe, qualquer coisa. Oh, era muito bom. Você sente que quando você era mais novo, você era melhor? Em alguns jogos, sim. Hum. É o reflexo já? O que você acha que é? Ou não tá jogando tanto? Cara, eu acho que tem um pouco do reflexo, sim. Sabe? Porque cê o acha reflexo que a gente não é vai envelhecendo, mais o um... vai ficando. Mas mais... tem, é louco, com, certeza. Com, com certeza, com certeza. Mas tem a questão também de que quando a gente é mais jovem a gente é muito mais viciado e compenetrado no bagulho. Eu falei para vocês que quando eu não tava gravando vídeo, fazendo live, eu tava lá jogando COD. tava jogando 5, 6 horas por dia e tal. A minha skill tava afiada, tá ligado? Então nessa época aí podia vir qualquer um, Porque pô, quem é bom? Podia mano? vir qualquer um, sim. Podia? <laughs> chegava. Eu, chegava uns cara Às vezes chegava uns, uns caras muito bom no time inimigo. E eu sabia que eles jogavam melhor que eu, mas eu, eu pensava assim, eu vou dar trabalho pra esse cara. No mínimo. Ah, eu vou dar trabalho pra esse cara. Eu vou, vou ferrar um... o KD dele. KD é tipo uh, kills com mortes assim, sem razão. Ah, não. Ele, ele tá acostumado a fazer 30 barra 3. Vai fazer Hoje ele vai fazer 30 8. barra 20. <laughs> no mínimo. Sim. Eu gostava, eu gostava, eu gostava. Tinha uma competiçãozinha assim. Isso da é hora. muito louco, porque, mano, sempre tem um amigo que ele é muito bom num jogo e ele desafia todo mundo. Por, por exemplo, eu era bom no, no FIFA. Eu ficava, pode vir que eu não sei o que. Aí tinha um outro moleque é, que, se vir pegar eu no Metal Slug, eu falar, Metal Slug, irmão. O bagulho é FIFA. Mano, é FIFA. Mas, mano, você tá... eu queria falar de COD. Qual que é o melhor COD que você acha que é, mano? Black Ops 2. Black Ops 2? Black Ops 2. Toda certeza? Absoluta. Por quê? Porque foi o jogo mais uh, bem equilibrado em todos os sentidos e mais divertido. Às vezes, quando o jogo é muito equilibrado, ele fica menos divertido, mas esse não. Esse, ele era muito divertido. Qual Super... que era a arma pelona do Black Ops 2? Do BO2, a arma pelona. Deixa eu, deixa eu ver se o eu... PDW, PDW. Até certo ponto, depois ela foi nerfada e tinha uma chamada MSMC também que foi nerfada depois. Uh, eu acho que. A que ficou forte até o fim foi a. Acho que MP7? Os caras lembram. Eu, cara lembra, não, eu é. não lembro. É porque todo, todo o código É porque ele vai rapelona, mudando, né? Vai, vai ficando mais fraco também com o tempo, tá ligado? Mas esse jogo, mano, esse jogo também pegou lá a 2012, então pega um pouco também da, da memória da galera, da nostalgia. Então esse... muita gente vai. Dizer... Claro, a molecada que tá jogando agora. Não vai dizer é. que é o melhor coisa de todos, né? Porque não pegou aquela época. Mas Mas isso que eu, eu, eu vejo acontecendo, não a molecadinha, mas a galera que vê o gráfico melhor, porque, porra, a tecnologia avançou, e aí vai ter coisas melhores cada vez mais. A galera vê a, o gráfico melhor e já fala, putz, esse é o melhor jogo. Só que não, não analisa assim, tipo. Porque, mano. A jogabilidade, como Cara, tá no falando? COD, o gráfico tu olha por 5 segundos e já esquece, assim. Tipo, tanto é que o, o povo tudo joga com tudo no mínimo, para ganhar mais desempenho mesmo e para enxergar melhor em alguns casos, porque às vezes tá no, no Battle Royale lá no Warzone, às vezes a quantidade de partículas E mato e sombras atrapalha para enxergar os inimigos. Então todo mundo bota tudo no low e, consegue... e também o desempenho melhor ajuda muito também, né? Sim, A mano. galera quer jogar com, uns, com 200 frames, não com 70. Né? Mano, mas na época do Black Ops 2 foi um hype do caralho também. Foi muito legal essa fase no YouTube, mano. Realmente foi, foi. o jogo que eu acho que teve mais hype na, na época, assim, tipo, Black Ops 2, nossa! Era muito bom, Era muito mas... bom esse jogo. Ele foi depois do, do Modern... Modern Warfare 3. O, o Modern Warfare 3 também foi um puta jogo que marcou a época. Foi esse que é do aeroporto, o 3 ou o 2? O 2 é do aeroporto, mas o aeroporto foi pro 3 também. Que tem aquela. Ô, oh, mas eu lembro do. Não é meu jogo, não é meu lugar de falar, mas eu lembro Relaxa, que o 4 pô. fez um barulhinho, ah, ou não? Ah, sim, não. O 4 foi o que lançou o COD, assim, que. Uh, que botou ele no mainstream, assim. Nossa, o COD 4 era absurdo, porque era o primeiro COD moderno, assim. Era o primeiro que se passava num ambiente com armas modernas, assim, cenários modernos. Então, o povo pirou muito nesse jogo. Eu lembro que tinha até o um meme do gordinho que pedia pra mãe comprar o, o jogo, mano. Sério? Ele falava pra mãe dele não esquecer o jogo, que a mãe dele ia sair pra comprar. Ele falava. Call of Duty 4, ele falava bem assim, Call of Duty 4, Call of Duty 4, e Halo 3, Halo 3, Halo 3, e Call of Duty 4, Halo 3, e ele fica falando aí. virou meme. Pô, naquela época qualquer coisa virava meme. Então eu lembro desses jogos. O Halo eu não cheguei, eu não cheguei a jogar. Também não. O, o Halo, <risos> <risos> o Halo, o Halo, ele, ele não é tão forte quanto o Códio no Brasil. É Halo de Aurela, é de Anjo, sim. É isso, é Halo. Eu acho que, que é, é, é. Eu acho que é. Eu, eu Toma, não, eu não tenho uma experiência com o reino mano. mano. Eu sei que ele é um pouco mais nichado no Brasil. Na gringa ele é mais forte, sabe? É, mas ele tem um público que curte, assim, que no Brasil. Mas, oh, e hoje em dia você joga a COD ainda? Tipo, como uh... que tá seu relacionamento com COD? Cara, é mais esporádico agora. Sério? Tipo, é, a última vez que eu joguei o COD foi no Warzone, foi que uns dois meses atrás, um negócio assim, sabe? Às vezes. Quando alguém me chama lá o Stolen, se vocês conhecem o Stolen? Não, Stolen, não. Ele me chama lá, eu vou jogar com ele também, sabe? Acho, acho legal, sabe? Mas eu sou carregado pelos caras, tá ligado? É sério? Mentira, sim, total. Mentira, mano. Eu sou sim, mano. Tu tá jogando com quem? Com o caralho, Com, <laughs> com o próprio soldado um americano com o Stone, ali. né, pô? É, os caras é É. Ele, ele, ele é muito bom. Ele é muito bom. Nossa, ó, que nem quando veio o NineXT Nine aqui, eu fui ver esse moleque jogar. Credo. Eu já, já tinha visto, né? Mas eu fui ver de novo, né? Eu não conseguia acompanhar visualmente o que ele tava fazendo. Eu juro por Deus. É, eles são muito... Eu tô falando, mano. Os caras hoje em e dia ele tava assim, são ó. bem mais impressionantes do que na minha época, mano. Parece Será que, ele tava que isso encruado. no futuro vai ser mais sinistro ainda, mano? A molecadinha com três anos vai estar... Tá... Eu acho que sim, cara. Eu acho que vai. Eu acho que vai. Eu acho que vai, acho que vai acabar... É porque com... tu tem que se destacar do que já foi forte na no tempo que veio antes de ti. Entendeu? É, quem quer lançar um canal no YouTube jogando bem pra caralho vai ter que jogar muito bah, bem, nossa. Pô, já só. viu o Nynex jogando? Já. Nossa, é tipo assim. Ele joga do. Ca... ele Pô, mata todo mundo, é, mas desumano. você não acompanha com o olho. Você não acompanha. Arrasta, desce, não sei o quê. E aí você vai ver ele, parece que ele. Tava, tava assim, ó, mano, jogando <laughs> a parada. Ele tava de é, lado. É, vira o teclado de lado, né? Eu falei, caralho, que moleque bom, mano. Mas é muito. Tipo assim, é muito. É. Caralho, eu tava eu fico, vendo. Mano, como é que faz isso? Eu tava vendo ontem o canal do Zigueira, ele tá fazendo aquele. Você jogou já esse o novo. X-Defined ou Battlefield? Battlefield. O 2042, 42, é. Quando ele lançou, ele tava meio zoado, assim, meio bugado, tá ligado? E agora ele dá uma melhorada. Inclusive, o povo fica falando pra mim na, nas lives: ah, testa agora o BF, tu vai curtir e tal. É, é eu tô, tô eu, sentindo eu tô que voltou, pra... a galera tá voltando Sim, a falar. Sim, estão jogando BF, mais. Hein? E daí lançou esse novo aí da Ubisoft também, o X-Defined, que o pessoal tá jogando também. É. Eu Tem. vi, eu vi. Pô, pensava sempre. que o fã do Call of Duty não jogava Battlefield. Ah, sempre rolava de, essa treta. Sempre rolava uma rinha. Rolava, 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 uma treta, rolava. Treta, rolava Os youtubers que gravavam BF e os youtubers Ó, que gravavam o Só que jogava BF sempre se achava superior ao pessoal do COD. Sempre, porque <laughs> COD é modinha. Não, tipo, isso? Não, não, é, não, BF era mais pá, sei Tem lá. Tem uma frase muito engraçada que gráfico, al algumas, algumas pessoas falavam que é uma frase muito engraçada. É, COD é arcade, Battlefield é simulador. É isso mesmo, é, mano. Super simulador que é, hein? Oh, <laughs> confia. E eu, <laughs> eu, eu era do COD, então eu olhava essa zoeira e falava. Mas eu joguei BF, eu não me adaptava. O BF3, mano, foi sensacional esse jogo Eu chegou. gosto muito do BF3. O BF3 do BF4. é lindo, Nossa, mano. Nossa, esses jogos são maravilhosos. Qual que é esse de tiro aí que é pica? Ele é muito. Tipo assim, você fala assim, mano, esse jogo é muito real. Só que ele é difícil pra caramba. Tarkov. Caralho. Hã? Tarkov, é né? Esse aí. Mano, será que é esse? Mas eu acho que tem um outro que é um pouco mais difícil. Um pouco menos difícil. Só que ele é um pouco mais difícil do que os comuns, assim. Pô, é mal famosão. Todo mundo. Pô, é hack? Não. PUBG? Não, não. É tipo. Não é mobile, não. Mas o PUBG tem a versão que não é mobile. Ele começou no PC mesmo. É verdade. É. Uhum. Não vou lembrar. De videogame. Ah, é, mas é Mó hype. Mó jogo famoso do caralho. Eu acho que é esse que ele falou. O Tarkov. Mano, é o Tarkov, que não não tem é um na... assim que não tem nada na não tela? Não tem nada não. na tela. Tipo, e que os caras é. andam um pianinho, assim. Prestando atenção em tudo Tomou um tiro, morreu Fala um jogo mais popular que o Tarkov Que é um pouco mais difícil que Call of Duty, por exemplo Aí é foda Putz. Você sabe fala... GTA Fala um jogo de tiro Bata o fio de Call of Duty o outro Fala um outro Tem o terço... Não, o outro ah, vai se foder, mano. Tem certeza é, que não, eu vou lembrar. Mano. Eu vou olhar o chat. É. é... Vai lá, Cross vai fire. lá, chat. Vai não, ajuda não. nós, chat. Rainbow Six, caralho. Ah, o Rainbow Six. Pô, Inferno. Esse jogo é muito bom também, muito mano. Muito É, mano, é, é bom. Eu, eu, quando eu vi a gameplay desse jogo, eu falei assim. Tá caralho, parece eu acho que de é um verdade Eu acho que eu Iniflame. não lembrei porque ele não tá tão mais em alta hoje, tá ligado? O Rainbow. Ainda tem muita gente, tal. Tá? Ainda tem uma puta comunidade, e tal. Mas ele foi muito forte lá pro 2015, 2016. Eu joguei bastante. Mano, era muito bom esse jogo. Tipo, muito. A, talvez seja até hoje, mas eu não sei. Mas era, era uma parada uh, que não tinha sido tão explorada ainda. Que é o rolê de, a, sei lá, a SWAT invadindo uma residência para salvar um, um refém, sabe? Tipo, e tinha todas as mecânicas, sabe? Tinha uma bomba, um cara especialista que botava uma bomba que explodia a parede. Cada um tinha um a martelo, sua função. Eu Isso eu achei muito louco. O cara o do martelão, né? É, o nossa, martelo. era muito bom, muito bom. Eu, eu, lembro, eu lembro disso porque, mano, achei muito louco, cada um tinha a sua função e tal. Só que eu falava, mano, até os comandos eram um pouco diferentes, porque, mano, eu, no videogame é meio que. Ai, onde atira os, os gatilhos, enfim, só que eu, eu via que o Rainbow Six era diferente. Falei, mano. É diferente. A, a rapaziada que fica bom no Rainbow Six quando pega um COD. Acho que, acho que até é outro jogo, né? Tipo, pô, é tão diferentinho de Mano, fazer. Mano, você mitou. Cara, e é bem Rumble diferente. O Rumble 6 é muito bom. Você trouxe uma... só não lembrava o um nome, irmão. Não, mas eu tava com você. Eu tava te zoando, mas eu queria saber. Porque o Rumble 6 é muito bom. Eu tô jogando... Sabe o que eu tô jogando? Ghost Recon. Ghost Recon? É. Qual é o nome? Wildlands? Não, o outro. <laughs> Breakpoint. É Breakpoint. Breakpoint. É o atual, né? É. Mano É bom isso aí? Eu, eu joguei um pouquinho dele Eu me lembro que eu joguei um Ele tempo, é bom, né? mas é... Eu tô jogando solo, né? Ele é muito repetitivo às vezes nas missões É? é tipo um Far Cry, é a mesma porra Jogo bom que você acha ruim Jogo bom que eu acho ruim? É, jogo tipo famoso que você acha ruim Puta que pariu ah, Nossa, eu vou tentar falar eu, um aqui pra Eu não pra vou nem polêmica. responder Senão vai vai já um erro em cima de mim Sai eu, fora Eu já fui nele eu fui... eu fui jogar o não sei o que de Tsushima lá, meu irmão. Gosto de Tsushima? Eu não gostei, tá? Já tô sendo claro aqui. Eu também comecei a jogar ah, parei. Bagulho de espada China, eu tipo assim, não tenho nada a ver, só que não, não tem a ver comigo. Eu gosto de dar uma parada mais. É, eu, eu joguei também, eu parei porque eu achei muito parado. É, entendeu? Sim. É. Ah, mano, os caras tem muita. Sou muito certo e eu. É, não, não achei ruim, eu só não, não achei Não, não falei de espada China, tipo assim. É espada e o cara da China, entendeu? Espada China. Ah, não. É espada tá, da China. Eu entendi China. Não, caralho. Cara, esse, esse jogo aí. Você não me pegou. Ele é, ele é muito bem conceituado, que nem tu falou, né? É um jogo bom que tu acha ruim, né? Uh, eu joguei o começo dele, só que confesso que eu fiquei com uma preguiça porque ele era jogo, mundo aberto, com side quest. E era uma época que eu, mano, eu quero um jogão linear, velho. Vou ser cancelado pelos gamers agora. <laughs> Por quê? Também não gosto de Red Dead Redemption. Não gosto, mano. Tu acho muito monótono. Então, porque é eu, eu sou da... É, é isso, é isso. Exatamente. É melhor o cavalo eu não... ficar meia hora Mas, tipo assim, né? Tem muita gente que pensa exatamente que nem tu. É um, é um... É legítimo esse pensamento. Mas eu não tô falando... Ó, não tô falando que o jogo é ruim. Tô falando que o jogo não é pra mim. Né? Eu olhei o jogo e falei, ó, oh, do caralho. Mas, meu irmão, não vou ficar correndo atrás do cavalo, meu irmão. Não vou ficar... Rodando aquela porra daquele faroeste Cuidado. pra chegar lá no seu mano lá. Cuidado que você fala, viu? Cuidado que você fala. Eu pra mim não... Esse é um dos meus não... jogos preferidos, não... viu, Gordinho? Filho da não, puta. me pegou. Talvez eu não joguei do jeito certo. Porque eu fui jogar meu jogo favorito e também não gostei. Que foi o God of War 4. Ah, Tive entendi. que dar uma nova chance. Ah, Só que acontece. Red Dead Redemption não vou dar. Já tô adiantando aqui. Deixa, de Porque dar. é muito longo também. Nossa, meu irmão. Ah, é super longo. E é um, é um jogo muito focado na narrativa também, né? Tipo, o gameplay dele é, é bom. Sabe, mas o que pega mesmo é a história do personagem principal o que ele tá passando. Precisava tirar isso de dentro de mim, mano. Ah, tá bom. <laughs> Tô mais leve. Ah, tá bom. Não. Tô mais velho. Oi, mas como que tá a sua rotina hoje, funk? Pra galera que tipo não tá te conhecendo hoje em dia, vai né? Acho que é então impossível. tem muita gente que chega pra mim e fala: Caralho, faz tempo que eu não te vejo, não sei o que, né? É. Do... Tipo, vi tua live aqui, não sei faz tempo que eu não te vejo. O que eu tô fazendo agora é, mano, eu pego algum jogo uh, que eu tô afim de zerar, eu zero em live, mano. Tipo, fazer série... É live. Fazer série no YouTube uh, tá um pouco mais complicado hoje em dia, porque... Uh, o, conteúdo, o público não tá mais tão interessado assim na no compromisso de acompanhar uma série de 20, 30 episódios, tá ligado? E acontece. Como eu disse, tem que encontrar um equilíbrio, né? Tu tem que... Eu, eu preciso de co conteúdo que eu consiga garantir várias vezes por semana, né? E não tem como fazer vídeos avulsos várias vezes por semana. Eu não tenho uma equipe criativa bolando as coisas pra mim, sabe? Eu não sou uma pessoa super criativa também, tá ligado? Tipo, eu sou criativo no que eu preciso ser, mas não a ponto de fazer um vídeo diferente todos os dias. Agora, a série, né, o jogo, ele me garante isso. Tem um jogo que dura 15 horas. Eu vou ter lá 15 horas até. Aliás, de 15 a 20 episódios de conteúdo garantido um dia após o outro. Eu entendo que não vai ser o conteúdo mais revolucionário, assim, que eu já fiz o meu canal, mas é alguma coisa constante, sabe? É uma uhum. coisa que garante, assim. Uh, que eu movimente o canal. Pô, garante que você movimente o canal, traz público, traz view, porque, pô, é um, é um assunto bom, né? Em alta. Eu acho que, pô, quando lança um jogo bom. Todo mundo agradece. Vocês, a gente que vai jogar, o público que vai assistir. Pô, o Alex mesmo, mano. E eu, eu até ele me contando assim, eu falei assim: Pô, você não jogou The Last of Us, né? eu tava trocando ideia com você que você não jogou? Eu falei, ele falou: Não. Eu falei: Não, você tem que jogar. Ele falou: Não, eu vi o funk zerar, tá bom pra mim. Ah, mano. Tem muita gente que. Que assiste, que, né? Que não tem tempo pra jogar videogame. E compensa um pouco isso assistindo a galera no YouTube mesmo. Tem muita gente que trampa o dia inteiro. Tem videogame em casa, mas. Tá com preguiça de jogar, tipo, quer descansar. sabe? Porque eu tô com preguiça de jogar agora. Eu falei cara, jogar é. videogame não, não é sempre uma experiência relaxante, tá ligado? Não é sempre uma coisa de descansar. Às vezes tu tem que uh, uh, carregar mentalmente de assim, é fazer isso. Então, tu assistir uma pessoa jogando às vezes é muito mais prazeroso. Ah, tu tá. O cara chega do trampo, uh, faz uma janta, come enquanto assisti, assiste o meu gameplay, tá ligado? Acontece bastante. Não, isso. É, tem muita gente que não entende, mas é porque nunca parou para ver dessa forma. Eu, esses dias, eu tava assistindo um, um, alguém jogando e, e zerando, e eu tava almoçando também. Eu falei, mano. Mano, rola muito eu também. Tô, eu tô vendo um cara jogando, que da hora isso aqui. Rola não muito jogar. também de ele só botar para ouvir, cara. Ah, tá fazendo alguma coisa, tá estudando alguma coisa e bota o meu gameplay no fundo para ouvir, sabe? Tipo, às vezes é, é, é questão de ter alguma coisa. Uh, uma companhia, vamos dizer assim. Tá isso ah, é. Isso rola não só com gamers, qualquer, qualquer tipo de conteúdo no YouTube, tá ligado? Não, o nosso então. É, a gente tá aqui também ah, não, pô, vibe. O nosso Podcast segundo é total, isso aí. Porra. Exatamente. É. Acho que tem gente que não sabe qual é a minha cara, sipa <laughs> Mano, isso é muito louco. Às vezes as pessoas devem chegar em você com carinho diferenciado, porque elas te acompanham a anos e você tá diariamente na casa delas, né, mano? Ah, tipo, acontece direto, mano. É mó hora as pessoas chegarem na gente falando: caralho, é legal, eu né? acompanho você. A... É legal porque é uma atenção que tu consegue dar pra pessoa que tu não conseguiria num evento, por exemplo. Com certeza. Né? Tipo, tu consegue conversar com a pessoa. Tu tá no supermercado, ela te reconhece, vem, vem falar contigo. Consegue trocar, trocar uma ideia com essa pessoa? Pô, e a live stream pro, ga pro gamer é isso, né? Pô, eu vejo que os caras que mais tem a comunidade ali pertinho, mano, é a galera gamer. Sim. Talvez hoje a galera nem é tão gamer quanto já foi um dia. Mas é, aquele, é aquele, aquele núcleo ali. Mano, eu sempre falo pra você, né? Eu pago um pau, assim, principalmente pra, pra galera que tá. Não a galera que tá na Twitch, mas a galera que, é, que se acostumou a assistir na Twitch, né? Não a galera da Twitch, porque é o público que vai pra lá. Mas, mano, eu acho. Tipo assim, eu ficava acompanhando as lives, ficava vendo o público realmente interagindo. interagindo né? E não, tipo, causando. Só interagindo mesmo, conversando. E eu via que vocês, tipo, faziam uma live leve, assim e tal. Eu falei, cara, que da hora. Porque, mano, tem plataforma que não dá para levar o mesmo estilo de live que há é na Twitch, por exemplo. Vocês sabem uhum, disso. Sei, não. A Twitch é melhor. Mas é, é muito foda, mano. É muito foda ter, tá, ter falado com você, que, tipo. Passar por esses momentos nostálgicos. Quem sabe um dia vim você e o Edu junto. Eu, eu quero, mano, trazer... Eu queria falar com a, com a rapaziada da agenda agora. A gente começar a trazer esses youtubers também. Que dá, pô, o próximo que eu quero, eu quero muito falar com o Venom. Eu quero muito... Tem muita gente muito foda que tem várias histórias do começo do YouTube, mano. Tá ligado? E que estão até hoje... Fazendo sucesso, trabalhando, mano, se renovando e, e mantendo na parada, mano. De verdade, você gostou de trocar ideia hoje com nós? mais, mano. É muito <laughs> bom. Vocês conversam muito bem, caras. Você <laughs> também, mano. Ô, o papo hoje você foi falando, eu fui só. É bom quando flui, né, Só mano? Só relembrar não, <laughs> não, não, e nostalgia e papo gostoso, mano. Muito obrigado, funkzinho. Você é muito da hora, mano. De <risos> <ver>. <risos> Ó, depois é a única coisa que eu vou pedir, depois você dá uma reparada nos nossos equipamentos, ver o que tem pra melhorar. Se, se você quiser vender umas coisas que você não tá usando. Você tem muito equipamento que, na caixa? Uh, na caixa, tu quer dizer. Guardado? Guardado? Ah, hum. eu tenho um monte de coisa lá. Eu, eu tenho uma parada aqui assim, eu nunca vendo, mano. Eu nunca vendo ou repasso porque. Isso. Uh, na verdade eu guardo comigo porque uma hora eu sei que eu vou ter algum uso no futuro eu montei um PC pro meu pai recentemente com umas peças que estavam guardadas há sete anos tá ligado não eu não montei o um PC velhaço pro meu pai não eu sei tava que não tá tudo funcionando bem tá ligado Porra. mas tipo <laughs> tava lá guardado Deus, tá, mas, mas, seu, pa show mas, do mas seu pai não seu precisa pai. mas seu pai também não precisa ficar é, garimpando criptomoeda também, cara. É, você... ele também não vai jogar COD nem nada. Não vai, <laughs> vai não só vai. pesquisar, se pá. <laughs> Mas, mano, é isso. Do caralho. Obrigado, meu irmão. Espero que você tenha gostado de verdade mesmo. Gostei é muito, foda. mano. Obrigado, viu. Possa voltar aqui a hora que você quer quiser. A hora que você quer, que que nós, você cara. Quer é foda. <laughs> e é isso, gente. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal Sigo o Funk em todas as redes sociais, está aí na descrição. Tá bom? Se inscreve no canal dele também. Escreve no nosso, arruma 7 milhões de inscritos. É isso, é isso né, Mítico Job? 7 Jovem? vai lá se inscreve quer falar uma última coisa antes a gente serra fã ah, agradecer aí é o convite, manos. Fum, fum. Agradecer o pessoal que tá vendo a live também. Fum. Muita gente que veio porque eu, eu falei, ah, eu vou estar lá, então. O pessoal da minha live. Da hora. <laughs> parece que eu tô na, no programa da Xuxa, né, mano? <laughs> Um beijo. <laughs> um beijo, <cara>. beijo mãe. <laughs> Tamo junto. Depois vocês vão ver lá no meu, no meu... Tem uma página de cortes do meu canal, assim. Cortes do Funk é o nome. Provavelmente vai ter uns cortes que eles vão roubar aqui do canal de vocês. Vai. <laughs> Por favor, pode, aí pode aí roubar. Fica à vontade. É isso, gente. Tamo junto. Hoje é quarta. Amanhã é quinta. Amanhã é quinta. <laughs> Tamo junto. Obrigado Dignidade já. É nós. Amiga. <laughs> Nossa, deixa eu no banheiro, tô bebendo água.